bom dia, doutor Pedro, nosso secretário de Estado, presidente do CONSEMA, bom dia, conselheiras, conselheiros, amigos que aqui estão presentes para esta reunião. A mesa está declarando abertos os trabalhos da 277ª reunião ordinária do plenário do CONSEMA, pauta enviada no tempo regulamentar, conhecida de todos. Vamos imediatamente ao expediente preliminar, que tem como primeiro item a aprovação das atas da 276ª reunião ordinária e da 84ª reunião extraordinária. Solicito, como permite o regimento, que se dispense a leitura. São atas longas. Ninguém a pede. Peço à presidência considerar as atas aprovadas. Quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar, será inserido na ata subsequente. E vamos às comunicações da presidência da secretaria. O senhor presidente tem alguma comunicação, por favor? Bom dia, senhoras e senhores. Além de cumprimentar os conselheiros, eu só queria fazer um relato breve da participação do Estado de São Paulo na Conferência da Biodiversidade em Nagoya, no Japão, onde inclusive repercutiu a nossa reunião extraordinária sobre o Parque Estadual da Restinga da Bertioga. Repercutiu positivamente. Para dizer também que São Paulo está, essa participação nossa na COP10, para mim serviu para a gente aferir que São Paulo de fato está na vanguarda da proteção da biodiversidade no planeta. Porque estavam sendo discutidos lá na conferência três temas que para nós são importantes, né? Primeiro, a aproximação das agendas de mudança climática com biodiversidade, que é uma coisa que na nossa lei da política estadual de mudança climática já é fato, né? A questão da economia verde, do pagamento dos serviços ambientais, que é uma prática que São Paulo também saiu na frente, né? E a proteção de ecossistemas marinhos. Nesses três temas, que eram grandes temas da conferência, deu para perceber que o Estado de São Paulo, de fato, está muito à frente de vários países aí do nosso planeta. Então, essa é uma questão que eu acho importante os senhores saberem, que, e também a repercussão que houve pela aprovação pelo CONSEMA dos parques da Bertioga e da Pedra do Baú. Com relação à nossa ordem do dia, embora o Germano vá falar sobre isso mais adiante, mas eu queria fazer dois esclarecimentos aqui. Primeiro, sobre a apresentação da avaliação ambiental estratégica, que essa avaliação ambiental estratégica está sendo examinada pela CETESB, né, pelo DAIO. Então, nós não vamos deliberar sobre a avaliação ambiental estratégica, nós vamos entender o que, que é, e numa outra reunião, talvez na próxima, aí a gente delibere alguma coisa depois do parecer da CETESB. E o item 3 da pauta, a deliberação normativa sobre audiências públicas, que nós temos um problema procedimental, que depois o Germano vai explicar, e possivelmente nós vamos retirar da pauta, né, Germano? Eu vou retirar uma questão mais formal aí da nossa consultoria jurídica, e esse item também deve voltar na nossa última reunião em dezembro. Então, com essas considerações, eu devolvo a palavra aqui para o Germano. Só tenho um aviso, pedir aos senhores que, por favor, acertem suas agendas. Isso já está na internet desde quando a modificação foi feita, mas pode ocorrer que alguém ainda não tenha visto. A nossa última reunião do ano, de dezembro, estava prevista para o dia 14 de dezembro, e ela vai ocorrer, na verdade, no dia 21 de dezembro. Suas agendas.
E vamos agora aquela meia hora dividida entre os inscritos, se existirem, para assuntos gerais. O conselheiro Quindália, o conselheiro Neto, Simão, Jefferson, conselheiro Lamac. Bom, tenho inscritos conselheiro Quindália, conselheiro Neto, conselheiro Simão, conselheiro Jefferson, conselheiro Jacques Lamac. Quem não se inscreveu até agora, não se inscreve mais. Espero que não precise de 6 minutos cada um. Conselheiro Quindália. Então, vou ser breve. Bom dia a todos. Bom dia ao secretário, Germano. Queria parabenizar a agência da CETESB de Americana, que está com uma nova sede, demonstrando a importância para a região metropolitana de Campinas e para o polo têxtil da nossa região. E isso em nome do engenheiro Antônio Salomão, parabenizar todos os trabalhadores que estão desenvolvendo um trabalho excepcional e agilizando bastante a produção industrial de Americana e região. Conselheiro Neto, por favor. Bom dia a todos. Só um comunicado, nós distribuímos um convite para um seminário que está sendo vai ser realizado amanhã e sexta-feira, numa organização conjunta da Secretaria do Meio Ambiente e da Habitação, sobre o nosso projeto da Serra do Mar, de recuperação socioambiental da Serra do Mar. Esse seminário ele foi uma provocação do diretório do BID na reunião em que os 60 países que aprovam os projetos se reúnem, de que nós deveríamos compartilhar a experiência desse projeto com outros estados importantes de Mata Atlântica, principalmente Mata Atlântica Costeira, e que tem o mesmo nível de pressão sobre a Mata Atlântica do São Paulo, que nós estamos enfrentando com esse projeto, além de mostrar a nossa experiência na formulação desse projeto para outros países. Então, nós vamos ter 3 ou 4 países da América Latina participando desse seminário, junto com a diretoria do BID. Todos os conselheiros estão convidados. Teve um problema de entendimento meu com o Germano, do envio antecipado desse convite, acabou não sendo enviado. Vai ser lá no Instituto de Engenharia, ali perto do Ibirapuera, na Avenida Dante Pozzanese, todos serão muito, muito bem-vindos para discutir e ter um conhecimento mais detalhado desse projeto. 5 estados estão convidados: Paraná, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Espírito Santo e Santa Catarina. Os secretários, as estruturas secretárias, as secretarias de habitação, urbanismo e de meio ambiente para fazer essa discussão junto conosco para ver as possibilidades, inclusive de continuidade desse projeto. Obrigado. Conselheiro Simão. Bom dia a todos, bom dia secretários. Eu gostaria de rapidamente, como na última reunião extraordinária não deu para a gente justificar o nosso voto, eu queria ter dado a tarde da hora, e como foi propalado que a PM votou contra o projeto, eu gostaria de dizer que nós reiteramos aqui o nosso voto, dizendo que a justificação é a seguinte, que achávamos que deveria ter uma maior, não, nós não éramos contra o projeto, mas achávamos que deveria ter uma maior discussão e aprofundamento do projeto. Coisa que se desenhou em toda a discussão durante o período dessa discussão, inclusive aqui no plenário. Mas me parece, até contradizendo aqueles que não podia se buscar unanimidade, que nessa discussão de horas que teve aqui, aparou todas as arestas, e se não fosse o nosso voto contrário, teria uma unanimidade, que todos achavam que era difícil a unanimidade aqui nesse Congresso. Então, eu acho que eu estava errado mesmo, porque existia uma unanimidade e eu não estava entendendo essa unanimidade. Isso é a primeira coisa. A segunda que eu queria dizer é o seguinte: a gente está participando das comissões, e por princípio, inclusive, a gente gostaria que fosse para a comissão, para dizer que eu acho que eu participo de 4 comissões da APM. E nas 4 comissões a gente está sentindo a seguinte questão. Primeiro, limpando as pautas antigas. Uma coisa, tem comissão que nós não estamos podendo nem eleger o presidente, e o secretário Germano é testemunha disso, porque nem sequer a Secretaria do Meio Ambiente, secretário, está participando das reuniões, das comissões. Acho que nós devemos estar atentos a isso.
E segundo, ter um trabalho mais constante para que não aconteça o que aconteceu na questão de Bertioga, de não passar uma discussão mais séria nas comissões, uma discussão mais profunda. E eu acho que nessas quatro discussões, na comissão de política, de política que nós temos aqui no CONSEMA, desculpe, eu estou um pouco gripado, nessa comissão, a gente fez o seguinte: nós temos que rever a postura do CONSEMA com relação a todos os trabalhos que nós estamos fazendo. Eu acho que é uma hora de repensar o CONSEMA. Toda a discussão que a gente está esbarrando nisso. Bom, nós vamos discutir o pré-sal? Hoje existe um conselho de pré-sal. Nós vamos discutir o Rodoanel? Para você ter uma ideia, a nossa comissão está lá para analisar a implantação do trecho sul do Rodoanel. Já está todo mundo rodando em cima e está lá para discutir a implantação. E o Rodoanel tem um conselho de meio ambiente. Então, eu acho que uma das formas que a gente discutiu é como nós vamos nos relacionar com esses conselhos. Será que existem vários conselhos desse tipo? Então, eu acho que eu queria deixar aqui na plenária essa semente aí para que a gente abrisse discussão dessa nova visão do CONSEMA com relação à nova realidade que está acontecendo aí. E um fortalecimento das comissões para que venham as coisas mais detalhadas, mais discutidas aqui no plenário. Obrigado. Só para poder deixar clarinho no que se refere à Comissão de Transportes, ela tem a obrigação, no momento, de acompanhar as obras da implantação. Não é discutir a implantação, que realmente já foi aprovada, inclusive, pelo plenário. Ela acompanha o desenvolvimento, inclusive da operação, da operacionalização. Conselho Jefferson. Bom dia a todos, em nome do presidente Pedro Biratã. Na verdade, são dois comunicados que nós teremos no Vale do Paraíba, no próximo dia 20, o projeto, né, o produtor de águas da Secretaria de Meio Ambiente de Guaratinguetá. Teremos a presença do governador de estado e eu vejo isso como uma grande vitória para nós do Vale do Paraíba, principalmente que nós passamos há um pouco, no final do ano passado, uma guerra velada com o ICMBio em relação à criação do Parque Altos da Mantiqueira. Então, o município de Guaratinguetá está demonstrando com essa atitude que é possível ter uma gestão até participativa do município. Então, seria importante a presença da grande maioria dos conselheiros para nós parabenizarmos e acompanharmos esse processo inovador lá no Vale do Paraíba, do município de Guaratinguetá. Ao mesmo tempo, hoje, nós do Instituto Eco Solidário, em parceria com a OAB, e também agradecendo o nosso secretário Germano, que auxiliou na relação, teremos hoje a presença do senhor José Walter Figueiredo, gerente e coordenador do projeto Município Verde e Azul, que fará uma apresentação e um relato no nosso projeto Fórum Planeta Verde. Tá, então, esses são os dois comunicados. E, ao mesmo tempo, senhor Germano, eu gostaria de solicitar novamente, aproveitando a presença do senhor Pedro Biratã, a necessidade da reunião das ONGs ambientalistas, para nós termos uma noção, até concordo um pouco com o nosso companheiro dos municípios, que falou agora há pouco, que nós precisamos rearticular, sim, ter uma visão atualizada do CONSEMA, porque nós, das ONGs, estamos sofrendo um pouco uma retaliação do outro grupo, que não vou negar, que é do grupo do Bocuí. Então, eu gostaria, nesse momento, aproveitar a oportunidade e solicitar o apoio dos senhores para nos fortalecer, né? Que nos ajude nessa demanda diária que nós temos com muita responsabilidade. Tá bom? Obrigado. Conselheiro Jacques Labac. Bom dia, senhor presidente, secretário executivo, uma pessoa dos quais eu cumprimento todos os meus colegas conselheiros. Eu também endosso começar aqui as palavras do conselheiro Simão sobre um repensar aqui da nossa estrutura e participação. E, para isso, já existem aí duas propostas com o senhor presidente do conselho acerca de um estudo relativo a comparecimento dos conselheiros e, ao menos, o reembolso das despesas para que os conselheiros possam realmente participar mais de várias atividades, inclusive desses eventos, viagens, estadias, eventualmente. Nós sabemos que o conselheiro não tem nenhuma remuneração, mas também não tem reembolso de despesa. E esse ponto, pelo menos,
foi proposto, que fosse estudado, talvez tenha que haver, aliás, talvez não, terá que haver uma alteração legislativa para isso. Mas isso viria de encontro ao que está sendo proposto, que é uma revitalização na participação dos conselheiros. Queria aproveitar também para dizer, principalmente para os novos conselheiros, que existe um clipping que o Consema habilmente envia, eu pelo menos recebo, e acho que, não sei se todos recebem, mas acho que é uma coisa interessantíssima para nós, conselheiros, nos enfanharmos e termos aí acesso à informação de todo o Estado em matéria ambiental. Então, eu sugiro que todos que estejam interessados deem o e-mail, né, Dirce? Pode ser para você? Porque a Dirce poderia incluir, né, no mailing, para que todos recebessem isso. É muito interessante, diariamente vem notícias do Estado inteiro e notícias de repercussão internacional também, em matéria de meio ambiente. Assim, para ilustrar, eu aqui trouxe, selecionei aqui duas ou três, por exemplo, inclusive na região aqui do conselheiro Jefferson, o município lá de Pindamonhangaba tirou a nota 9,3 aqui no aterro deles e na questão de no aterro público e na questão de reciclagem de lixo. Tem uma empresa, está aqui dizendo a notícia aqui, a empresa que faz a coleta seletiva, é extremamente eficiente e o município, de um modo geral, tem desenvolvido uma política de, assim, com muita ênfase, fazer a separação de lixo, como também São José dos Campos. Mas aqui, Pindamonhangaba é o objeto da notícia, tem aqui essa nota 9,3 dada pela CETESB, se revelou aqui, se destacou como um dos municípios mais que mais tem realmente trabalhado nessa questão importantíssima. Outra notícia que eu também colhei é da do Alto Tietê, no sentido de que há 58 áreas contaminadas e relaciona aqui as áreas, etc., uma coisa seríssima. E outra notícia, terceira e última, da região de Campinas, no sentido de uma empresa que foi autuada por aterrar um ribeirão, uma empresa de terraplenagem, um assunto gravíssimo, simplesmente aterrou, dizendo que havia licença, aqui está negando, o CBRN dizendo que não havia, foi autuada, etc. E aqui conta todos os detalhes, eu acho importantíssimo para que os conselheiros possam, em primeiro, saber, em segundo, tomar algumas providências no âmbito das suas atribuições e, eventualmente, pedindo aqui no próprio Conselho providências específicas. Então, eu recomendo que participem dessa lista de e-mail, né, de recebendo o clipping. E, por último, queria mencionar que o conselheiro Simão e eu participamos da reunião da Defesa Civil lá no Palácio, e aquilo é uma atividade que agora está sendo realmente bem desenvolvida também, no sentido de congregar vários órgãos da sociedade civil e órgãos públicos para repensar também a defesa civil no Estado, desenvolver e fazer, enfim, conseguir trabalhar melhor nessa questão de defesa civil. E foi solicitado aqui no Consema, secretário, há uns meses atrás, que fosse oficiado, né, a defesa civil, no sentido de solicitar que eles fizessem um curso para os conselheiros e para os representantes, para a secretaria, enfim, as pessoas interessadas, e que nós, conselheiros, pudéssemos levar essa notícia para cada uma delas, das nossas secretarias, no sentido de participar desse curso de defesa civil que eles já têm formatado e nos inteirarmos dessas questões, como é feito, o que se pode fazer, eventualmente alguns de nós possam ser, inclusive, voluntários nos vários campos em que é necessário o trabalho de voluntários. Enfim, está aí novamente reiterado, eu sei que esse ofício foi expedido para a Defesa Civil e foi respondido no sentido de que eles estão disponíveis, basta marcar uma data para que eles fizessem então esse curso para as pessoas interessadas. Eu reitero aqui, se for o caso, no sentido de se marcar uma data para o ano que vem, para que recebamos então esse curso e levemos às nossas secretarias e órgãos e entidades a notícia de que haverá esse curso para que os interessados possam participar. Obrigado. Bom, não há muito
comentar, já digo que o secretário acabou de determinar que o clipping eletrônico que todos nós recebemos aqui seja também repassado para os conselheiros, o pessoal inseriu o mailing dos senhores lá. Essa questão do curso, acho que a gente vai ter que deixar um pouquinho agora para o próximo ano. E com relação ao pedido do Jefferson, eu vou depois conversar com o secretário para ver como é que a gente articula essa reunião. De qualquer forma, eu já tinha pedido aos senhores próprios para hoje permanecerem aqui depois da reunião para a gente conversar sobre pelo menos dois outros assuntos que seriam do seu interesse. Acho que com isso a gente pode entrar na ordem do dia. E o nosso primeiro assunto é a avaliação ambiental estratégica das atividades portuárias industriais navais e offshore no litoral paulista. Convido para fazer esta apresentação a senhora Maria Cláudia Pali, da Tetra Plan, que para isto foi designada. Combinamos 30 minutos para a sua apresentação. Bom dia a todos. Eu queria agradecer pelo convite para apresentar a avaliação ambiental estratégica. É um trabalho que foi desenvolvido pela Arcades Tetra Plan, reunindo alguns componentes da coordenação que estão aqui presentes e mais um conjunto de especialistas para a gente sistematizar, reunir um conjunto de informações para dar conta dessa avaliação ambiental estratégica. Eu vou começar falando, retomando quase que um jogo, né, que foi estabelecido pela Maria do Rosário Partidário, que é uma das referências internacionais em avaliação ambiental estratégica, para a gente deixar claro o que é uma avaliação ambiental estratégica e o que não é. Considerando que a nossa prática em estudos dessa natureza está muito ligada aos estudos de impacto ambiental, aos EIAs, RIMAs e ao processo de licenciamento. Então, nesse jogo, a primeira palavra que aparece é um processo, né? A avaliação ambiental estratégica é um processo e não um estudo ou um relatório. Nesse sentido, o que eu venho apresentar aqui é uma parte inicial desse processo, que é uma parte que é referida como de análise e avaliação, que vai subsidiar, então, os movimentos seguintes que surgem a partir desses indicativos. O segundo componente é que é um processo participativo, não é um estudo de gabinete, ele deve envolver, então, a governança e todas as instituições necessárias para tornar, então, esse processo rumo à sustentabilidade, que é o que a gente busca. Ele se aplica não só a políticas, planos e programas, como as referências mais antigas ditavam, mas a investimentos estruturantes, que podem se estabelecer na forma de políticas, planos e programas ou projetos estruturantes que alterem uma dinâmica, uma trajetória de uma dada região. Ele não tem a visão de curto prazo, e sim uma visão de médio e longo prazo, por tentar entender os processos de desenvolvimento e como esses processos caminham rumo à sustentabilidade. Ele não se preocupa com exatidões, porque não se tem projeto, não se tem detalhes, se tem intenções de investimentos, né? E, portanto, ele trabalha com ordens de grandeza, grandes sinalizações. E ele avalia repercussões. O nome propositalmente é diferente de impactos, porque, na verdade, a gente quer entender como grandes transformações, alterações em trajetórias, e não simplesmente impactos. Então, são repercussões, transformações, e ele trabalha com possibilidades de efeitos, né, e que podem ser entendidos como riscos ou oportunidades que se tenha nesse futuro de médio e longo prazo de transformações na dinâmica de uma dada região. Ele serve para auxiliar e subsidiar decisões e não para controlar, para se estabelecer formas de controle. E ele tem uma intenção de integrar diferentes objetivos e administrar conflitos. E até por isso é importante que ele se atenha aos conflitos que hoje se evidenciam nessa dinâmica dessa trajetória que se quer ver. E ele não serve para justificar, né? A intenção não é justificar um caminho ou outro, mas elencar as possibilidades e auxiliar na tomada de decisões.
E outro componente importante é que ele tem em vista inovar. Então, nas proposições que surgem a partir desse estudo, a inovação é um ponto forte, né? A gente não procura só tentar remediar, mitigar ou controlar impactos, como a tendência mais forte dos estudos de impacto ambiental, mas tentar inovar nas políticas para que se tenha aí um desenvolvimento, uma sustentabilidade. Então, dado esse preâmbulo, né, eu vou falar um pouco do que foi a avaliação ambiental estratégica, começando pelo objeto, né? É muito importante numa avaliação a gente caracterizar muito bem o objeto de estudo. E, nesse caso, o objeto é um conjunto de empreendimentos já bem delineados, alguns em implantação, inclusive, outros em fase de licenciamento, outros são intenções e oportunidades de investimento, que aqui são denominados PINO, né, a dimensão portuária, industrial, naval e offshore no litoral paulista. Esse recorte territorial também é importante. A avaliação foi desse conjunto de investimentos e suas repercussões no litoral. E o que a gente quer com isso é identificar ex ante, em tempo hábil, as transformações regionais e locais para antever essas questões e subsidiar a tomada de decisões hoje. Como conceito, a gente apresenta aqui, né, como um processo, de novo a palavra importante, de avaliação dos efeitos sinérgicos de um agrupamento de empreendimentos, projetos e intenções, que não são simplesmente um conjunto de projetos, mas um grupo que tem articulação, é de natureza estruturante, tem uma articulação e uma funcionalidade entre si. São de grande magnitude e compreendem investimentos públicos e privados. E aí dois componentes são importantes nessa avaliação: a dimensão temporal, né, como eles vão se distribuir ao longo do tempo, considerando esse horizonte de médio e longo prazo, aqui a gente trabalhou com 15 anos, e como ele se compõe em termos da sua configuração espacial, como ele se distribui no litoral paulista, tanto o objeto como, na sequência, as repercussões que são avaliadas a partir dessa inserção. Aqui só um panorama de como esse estudo que está disponível o relatório, né, que está disponível no site, se compõe. São três grandes capítulos, né, que a gente chamou de frentes. O primeiro que desenha, configura e caracteriza esse objeto da avaliação ambiental estratégica. O segundo, que delineia um quadro referencial de dinâmica econômica, social e ambiental no litoral e estabelece alguns fatores críticos que foram selecionados como sendo aqueles fatores ou componentes ambientais que serão pressionados e que se apresentam como latentes para solução com base em políticas públicas, né? Esses fatores, eles foram elencados também a partir de dinâmicas e oficinas realizadas no litoral com envolvimento de instituições que ali se encontram e prefeituras, enfim. E a gente chega, então, ao conjunto de fatores críticos e analisa cada um deles. Na frente 3, a gente tem um desenho de cenário com base em algumas variáveis que eu vou apresentar aqui e avalia cada uma das repercussões para cada um dos fatores críticos. Como o nosso tempo é um pouco escasso, eu vou me ater só a alguns desses temas e depois a gente está à disposição para outras discussões. Bom, isso tudo serve para subsidiar essas políticas públicas, né, ou as decisões que vão decorrer dessas sinalizações que a avaliação ambiental estratégica vai trazer, de forma a subsidiar o planejamento. E aí, nesse sentido, hoje a gente já tem formado no Estado a comissão, o Conselho Estadual de Petróleo e Gás, que já envolve 17 secretarias, se não me engano, e que vem trabalhando em cima desses subsídios que a gente já encaminhou para desenhar essas políticas públicas. Na sequência, então, se desenrola como um processo, né, a continuidade disso para que se tenha um portfólio de investimentos e um plano de ação mesmo envolvendo governança para se ter um processo de avaliação ambiental estratégica
que em geral é monitorado e acompanhado por um sistema de monitoramento. Com base nos fatores críticos, se elenca o conjunto de indicadores, esses processos e as transformações para se acompanhar as alterações propiciadas por essas decisões. Bom, o objeto AE. O objeto AE é composto de dois drivers principais, duas forças motrizes. Uma é o petróleo e gás, a exploração de petróleo e gás e todos os investimentos decorrentes em terra, né, por essa exploração offshore. As expansões portuárias de Santos e São Sebastião e outras infraestruturas econômicas associadas. Isso tudo representa um potencial de investimento, um capital que vai provocar essas transformações. A gente chamou um primeiro núcleo de núcleo base, composto desse driver petróleo, gás e offshore, que só compõe de projetos, empreendimentos e intenções de investimentos, representados por gasodutos, oleodutos, terminais, bases de apoio, heliportos, aeroportos, estaleiros e áreas de construção de embarcações e áreas de fabricação de módulos para plataformas e embarcações. O segundo núcleo, que é dos complexos portuários, compreende terminais e as suas ampliações, novos terminais e ampliações de existentes e obras associadas de logística, incluindo obra de dragagem ali no Porto de Santos. A partir desse núcleo base, a gente separa um segundo núcleo, que é um núcleo aderente, não menos importante, mas que se associa a esse primeiro por proximidade, por ter aderência com relação à lógica de produção e de implantação desses empreendimentos. E ele compreende complexos aduaneiros, empreendimentos de logística, na sua maior parte de logística terrestre, em sistemas viários principalmente, dutos, os alcodutos, que também estão associados aos terminais, pátios de apoio, além de prestadores de serviço. A gente incluiu aqui também o projeto de revitalização do Porto do Valongo, que é um projeto muito importante no Porto de Santos. A partir desse núcleo base e núcleo aderente, a gente aplica uma metodologia que prevê ou que desenha o encadeamento de uma matriz decorrente, tanto do ponto de vista do encadeamento técnico da produção, como mercadológico das oportunidades, e a gente desenha, então, um núcleo complementar potencial. Esse núcleo é representado por oportunidades. Nesse momento, não se tem projetos nesse sentido, mas são oportunidades que vão surgir a partir do desenvolvimento desse núcleo base e núcleo aderente. E eles podem compreender o refino de petróleo e coque, a produção aí de indústria, a indústria química, transportes e armazenagem, cimento, fabricação de aço, entre outros. Bom, desenhado esse objeto aí, a gente tem para esse objeto alguns indicadores básicos que vão permitir que a gente enxergue desse conjunto de empreendimentos e intenções a sinalização do poder de transformação desse conjunto, né? E o primeiro indicador é o valor do investimento, o potencial de investimento associado a esses projetos, né? E aí a gente percebe na distribuição uma enorme importância do driver 1, petróleo, gás e offshore, em termos do valor do investimento, né? Ele compõe 75%. O valor total dos investimentos é de 209 bilhões a serem alocados no litoral paulista dentro desse horizonte de 15 anos desenhado. Os demais complexos portuários, núcleo aderente e núcleo complementar, eles somam montantes em torno de 15 a 19 bilhões de reais. O componente temporal, como eu falei, é bastante importante para a gente entender o ritmo, né? Enquanto o valor do investimento dá um pouco a dimensão dessa repercussão, essa curva de maturação, que é desenhada também por essa lógica de interação entre esses investimentos, essa lógica tecnológica e mercadológica, ele dá o ritmo com que isso deve acontecer. Aqui a gente tem quatro curvas sobrepostas, cada uma representa um desses quatro componentes ou drivers e núcleos,
e se destaca a do petróleo pela dimensão do investimento, mas todas elas sinalizam uma intensificação no ritmo dos investimentos nesse primeiro quinquênio aqui, entre 2010 e 2015, vai se dar um ritmo muito intensivo desses investimentos. Alguns já vêm ocorrendo, a gente tem empreendimentos em obras, empreendimentos em licenciamento, 25% desse montante já está nessa fase, né, o que a gente vai ver aí nos próximos gráficos de perfil de investimentos. Então, aqui a gente tem as diversas fases, obra, empreendimento, intenções de investimento, e a gente observa aqui no núcleo, no driver 1, petróleo, gás e offshore, a maioria ainda é intenção. Nos outros drivers, a gente já tem grande parte aí em projeto ou empreendimento, que é considerada a fase de desenvolvimento de projeto e licenciamento ambiental. Bom, desse potencial de investimento, outra análise importante é como ele se distribui territorialmente, e aí a gente observa que 93% dos investimentos está designado para a chamada, o que a gente denominou Baixada Santista Central, que é a porção centro-norte da Baixada Santista, que envolve aí Bertioga, Santos, Cubatão, São Vicente e Guarujá. Nessa porção, 195 bilhões devem ser alocados em investimento. Então, a gente vê que os valores, a dimensão é muito grande, o ritmo é intensivo e a lógica de distribuição envolve enorme concentração ali na região portuária, né? Bom, a partir desse primeiro olhar para o objeto AE, né, entendendo essas variáveis, a gente vai entender as repercussões econômicas, sociais e ambientais em toda a porção do litoral paulista. E aí, mantendo-se aquela divisão arbitrária que fizemos entre Baixada Santista Central, Baixada Santista Sul, né, e mais litoral sul e litoral norte. E aí a gente avalia, então, essas repercussões dentro daqueles fatores críticos para cada uma dessas regiões, observando, então, o tripé aí da sustentabilidade, né, a variável econômica, social e ambiental, então, e as suas repercussões em cadeia, né, em termos dos mecanismos de causa e efeito gerados. Então, o que a gente percebe é assim, um novo ciclo econômico se estabelecendo, né, eu vou apresentar alguns números que demonstram que esse ciclo já começou e ele deve se estabelecer como, de fato, um novo ciclo. Isso é medido pelo crescimento econômico, pela variável PIB, repercute em produtividade e acessibilidade, tem uma elevada porção de investimento sendo aplicado em logística e transporte, principalmente nos regionais, né, previstos, se reflete nos componentes locais da economia local, no turismo e da pesca, que foram considerados fatores críticos, no mercado de trabalho, pela oferta de emprego, a necessidade de qualificação e diferenciação da mão de obra, e pode-se estabelecer um fluxo migratório ou até um movimento pendular entre Planalto e Baixada, diferenciado do que hoje se tem, pela alteração aí no perfil do emprego. Em termos da sustentabilidade social, né, esse mercado de trabalho vai exigir maior qualificação, portanto, melhor remuneração dessa mão de obra, podendo se refletir em distribuição de renda. Por outro lado, o fluxo migratório é provocado principalmente aí pela oferta de empregos na construção civil, com um pico bastante elevado aí nesses primeiros anos, pode atrair população, isso pode intensificar os déficits que também foram observados, sociais, em habitação, saneamento, saúde e educação. Esses foram os quatro componentes sociais selecionados para servirem como demandas ícones, ou seja, as demandas que vão surgir para a gente avaliar aqui na AE. Em termos da sustentabilidade social, esse fluxo migratório, entre outros componentes, né, vão elevar a pressão sobre uso e ocupação do solo, e existe o risco disso se refletir em intensificação de ocupação desordenada,
que hoje já se verifica como também das questões mais importantes a serem solucionadas no litoral. E, consequentemente, a pressão sobre recursos naturais, terrestres, marinhos e na qualidade do ar. Eu tenho depois um slide de cada uma das repercussões, mas aí eu acredito que em função do tempo que a gente tem disponível, eu não vou conseguir me ater. Então, aqui a gente faz um panorama e uma síntese aí geral dessas repercussões. Trazendo alguns números de referência para vocês entenderem como é que a gente projetou e analisou prospectivamente esse ritmo, né, dessas repercussões, trago aqui três variáveis selecionadas para o exercício de cenários, que foi o valor adicionado, aí uma proxy do PIB, o emprego e a população, crescimento populacional. Esses são os balizadores das demais repercussões. É claro que a distribuição dessa população no espaço também é bastante importante, e eu trago os números de referência. Então, a gente tem uma situação atual e a gente tem um cenário de referência aí desenhado com base nas análises das instituições de governo, onde a gente tem um ritmo esperado para crescimento dessas variáveis, e a gente tem um cenário prospectivo onde a gente avalia a concretização daquele conjunto todo de investimentos desenhado no objeto AE. É claro que uma parte daquilo deve se concretizar, outra parte pode ou não se concretizar, mas o que interessa aqui é desenhar qual seria esse cenário prospectivo, que a gente chama na sua magnitude plena, ou seja, o conjunto completo daqueles empreendimentos que têm oportunidade de se estabelecer, se concretizando. O real deve ser alguma variação entre o prospectivo e o de referência. Em termos do valor adicionado, aqui a gente tem as taxas médias de crescimento anuais para cada quinquênio. No cenário de referência, essas taxas variam em torno de 3% ao ano. Com a entrada desses empreendimentos, a gente chegou a uma variação anual da ordem de 6% a 7% ao ano, além desse crescimento bastante elevado, que já é verificado quando a gente tem um histórico recente, 2003 a 2007, a gente já tem essas taxas mais elevadas de crescimento, mas esse é um crescimento que se mantém e que se sustenta nos cenários por um período de 15 anos. Né? Isso permitiu que a gente concluísse que, de fato, a gente não está vivendo só um pico, mas a gente será estabelecido um novo ciclo de crescimento econômico no litoral e que se concretiza aí por um prazo médio e longo. A segunda variável, que é o emprego, aqui a gente tem nas pizzas o número de empregos diretos, que foi uma das variáveis concebidas ou selecionadas para desenhar o objeto AE. 128 mil empregos na construção e 192 mil empregos na fase de operação, na fase desses empreendimentos já instalados. Né? Aqui a divisão por drivers, então, embora o driver de petróleo e gás seja responsável por 93% dos investimentos, ele responde por cerca de 50% dos empregos. Então, os demais componentes aí do objeto são também bastante importantes em termos de oferta de emprego e atração de mão de obra. Quando a gente olha isso no tempo, a gente verifica que aqui a gente tem duas curvas, né, em cinza, a fase de construção com seu pico aí por volta de 2015, em torno de 50 mil postos de trabalho, pessoas ocupadas. E a fase de operação sofrendo incremento para chegar também em patamar em torno de 50 mil. A diferença entre o número de 50 mil aqui e 120 ou 190 é que aqui a gente joga esse emprego ao longo do tempo, considerando aquela curva de maturação, e reconhece o quanto de fato isso vai ser incrementado em pessoal ocupado. Em termos de população, essa é uma variável das mais importantes, né? A gente observa que num cenário de referência, aí, considerando as projeções do SEAD de crescimento populacional, onde o SEAD já considera um arrefecimento da taxa anual de crescimento aí, em termos prospectivos,
o que resulta numa taxa de 0,96% ao ano, a gente teria um incremento de 300 mil pessoas no litoral, aí até 2025. E quando a gente considera as repercussões do objeto AE, a gente tem um incremento dessa taxa para 1,33% ao ano, né? As taxas são decrescentes, mas o que vai gerar um aumento de população adicional de 150 mil habitantes. E aí importa entender como esses 150 mil habitantes se distribuem no litoral paulista, né? E aí a gente tem, então, a distribuição dessa população, principalmente, eu achei que tinha um slide aqui e eu retirei, mas principalmente ela vai estar concentrada no que a gente chamou de Baixada Santista Central ou na Baixada Santista Sul. Então, desses 150 mil novos habitantes, além do crescimento esperado, a gente vai ter 100 mil habitantes a mais na Baixada Santista Central e 50 mil a mais na Baixada Santista Sul. Isso foi o resultado dessas análises aí prospectivas como um exercício de cenários. A partir daqui, então, eu tenho algumas informações adicionais, muitas eu já falei. A gente chamou de Baixada Santista Central, Santos, São Vicente, Guarujá, Bertioga e Cubatão. E aí, a partir de Praia Grande, Itanhaém, Mongaguá e Peruíbe, como Baixada Santista Sul. 50 mil. 100 mil na central, 50 mil na... Por favor, vamos deixar que ela conclua a exposição, porque depois eu abri a palavra para quem quiser fazer perguntas, complementações, etc. Bom, aqui é um pouco das repercussões que eu já falei sobre a dinâmica econômica, né? O litoral hoje ele se baseia num trinômio em termos da base e estrutura econômica e produtiva, o turismo, petróleo e gás e a cadeia portuária e serviços. A gente vê então que o papel importante dos portos, ele se mantém e se reforça, né? Principalmente o Porto de Santos, ele se ratifica como o mais importante da América Latina. Acho que os outros pontos eu já falei. Em termos do mercado de trabalho também se espera, com essa necessidade e demanda de mão de obra mais qualificada, um resultado positivo aí nos ganhos em termos de renda pessoal e das famílias, podendo alterar inclusive a distribuição de renda regional. Em termos da infraestrutura econômica, a gente já tem nesse conjunto de projetos e intenções investimentos previstos em ampliação de rodovias e ferrovias e sistema viário urbano. É claro que esse sistema como um todo vai sofrer pressão e a gente entende que nesse novo ciclo é importante conciliar em termos de cronograma os investimentos em infraestrutura para se evitar os gargalos aí ao longo do tempo, assim como se dimensionar os impactos mais locais, né, que devem ser avaliados para o conjunto. Então, já existem discussões de ampliação de ferrovias, de instalações de dutos, né, para transpor aí a barreira da Serra do Mar, mas no litoral é preciso um olhar bem cuidadoso para se avaliar os impactos mais locais e evitar esses gargalos aí no acesso aos portos, já que os investimentos são muito concentrados. Em termos do turismo, o que a gente observa é que hoje o turismo tem a questão sazonal muito forte, né? O turismo ele se baseia em segundas residências, né? A gente sente isso, mas tem dados no estudo que embasam isso, né? O gasto per capita, que é um dos principais indicadores para a sustentabilidade da atividade turística, é muito baixo, né? O que a gente observa com isso é uma substituição das segundas residências, principalmente nesses locais de maior atração de população, na região mais central da Baixada Santista, por população fixa e residente, né, e por consequência um maior espraiamento das segundas residências para o litoral sul da Baixada Santista. E com isso, em termos da atividade turística, a intensificação do turismo de negócios deve trazer benefícios em termos da atividade hoteleira, de turismo de eventos e aí de emprego
à população e, nesse ramo de atividade. Alguns investimentos também sinalizam nesse sentido, a revitalização terminal marítimo de passageiros previstos devem reforçar essa tendência. Em termos de uso e ocupação do solo, a principal preocupação é com relação ao risco de ocupações irregulares, dada a atração de população. Essas ocupações, em geral, elas acontecem em áreas ambientalmente vulneráveis, áreas que têm restrições em termos de sua ocupação, e essa tendência pode se intensificar. Aí a gente apresenta uma série de informações que dão conta de alimentar ou, de certa forma, colaborar com a revisão do zoneamento ecológico econômico, desses instrumentos de planejamento também, dos planos diretores, e para se evitar conflito entre esses instrumentos, né, um conflito também pode ser um ponto que leva a essa tendência de não se definir claramente o uso pretendido para uma dada área e aumentar esse risco. O espraiamento da área urbana que a gente observa, eu acho que eu já falei, para os municípios da Baixada Santista Sul, em menor escala no litoral norte, e um maior adensamento na Baixada Santista Central. Aqui eu só trouxe um exemplo dos mapas onde a gente avaliou as tendências em termos de uso e ocupação do solo. As flechinhas demonstram as tendências de expansão urbana e as cores traduzem aí as zonas, né? A gente fez um agregado aí da legenda dos planos diretores em termos dos usos e do zoneamento ecológico-econômico para o litoral norte, das propostas, observando ambas as propostas para a Baixada Santista. Em termos de recursos ambientais terrestres, também, o contraponto desse risco de ocupação de áreas vulneráveis é que a gente tem um conjunto bastante elevado de áreas ambientalmente protegidas. A gente observou os tipos de ambientes que se refletem nessas áreas protegidas, e eles estão bastante voltados para os ambientes florestais, né? E aí a gente observa, em termos do que o Probiota elenca como áreas indicadas à conservação, e observando também quais são as lacunas de proteção em termos dos ambientes, e a gente indica também como uma colaboração para o planejamento ambiental, em termos da conservação, algumas áreas de interesse à conservação aqui no litoral sul, Ilha Comprida, em Peruíbe, e a outra área indicada foi em Bertioga, que posteriormente já foi estabelecida como uma futura unidade de conservação. Em termos de qualidade do ar, né, a legislação que regulamenta esse tema é bastante rígida, ela já estabelece aí padrões bastante restritivos, a tendência é isso se tornar ainda mais, já existe uma política estadual de mudança climática. Então, como a AE, ela trabalha o atendimento à legislação é um pressuposto por natureza, né? O que a gente pensa em termos dos subsídios às políticas públicas é pensar em algo em termos de inovação. A qualidade do ar, considerando a legislação existente, não aparece como uma questão das mais complexas, considerando que todas as regulamentações aí serão atendidas. Em termos da habitação, esse é um tema bastante relevante, porque ele é aquele que vai conduzir, né, a partir das soluções de habitação para os déficits atuais ou dos projetos de habitação, tendo em vista um incremento populacional, é que vai se ter a distribuição dessa população e aonde ela deve se assentar, né? A lógica de distribuição é que a tendência é que ela esteja mais próxima da fonte do emprego, que vai estar muito concentrado, portanto, a tendência é de concentração. Então, a gente já tem enormes déficits habitacionais, tem os dados aqui do programa Cidade Legal, são 170 mil famílias no litoral paulista como um todo, 50% delas na Baixada Santista Central. Então, essa é a dimensão do que se tem que resolver hoje, né, além dessa demanda futura. Por outro lado, existe a resolução da Secretaria que define que o empreendedor tem que pensar conjuntamente a solução para a habitação quando ele cria novos empregos no litoral paulista. Já é uma iniciativa no sentido
de se estabelecer aí as soluções. Saneamento e recursos hídricos é um outro tema bastante importante. A gente já tem projetos aí bem ambiciosos, o Onda Limpa, de questão de investimento, principalmente em coleta, né, de esgoto, né, ampliação da rede de coleta. Hoje a gente tem uma condição bastante crítica. O tratamento, ele é só preliminar, né, e a solução definida é o afastamento por emissários. A gente dá os números aqui da tendência de aumento da demanda por recursos para o saneamento, e a gente chega à conclusão que será necessário mais um Onda Limpa, né, em termos da dimensão. Tá bom, vou concluir. Esse é o último, tá? Bom, ao final, nesse estudo, avaliadas essas repercussões, né, o grande objetivo é dar subsídios para o desenho de políticas públicas e para o que a gente chama de movimentos estratégicos, né? Em geral, isso é chamado nos estudos de planejamento como diretrizes. Como aí é um processo, a gente não pode concluir em diretrizes, e por isso é que a gente chama de movimentos estratégicos, porque, de fato, eles têm que ser iniciados em termos de seu planejamento, dado o ritmo intensivo dessas repercussões que a gente antevê, conforme aquela curva de maturação, e a dimensão, né, que vai dessas repercussões. Então, a gente elenca aqui um conjunto de subsídios para que se discuta os movimentos estratégicos, ou as políticas públicas, ou os caminhos que serão dados para equacionar aí tanto déficits atuais como da conta de orientar esse desenvolvimento rumo à sustentabilidade. E aí a gente apresenta essas orientações em três grandes componentes, né? Um componente que é setorial, voltado à organização ou ao planejamento da inserção desses empreendimentos e da tecnologia associada. Um segundo componente que é territorial, em termos da sua... em termos do planejamento territorial e ambiental. O terceiro, que dá conta das demandas sociais, né, que prevê a inclusão no plano plurianual do atendimento às demandas, em termos de habitação, saúde, educação e saneamento. E o quarto, que é uma articulação da governança para dar a solução em dois sentidos, em termos da canalização de recursos para atender essas demandas e do reforço aí da institucionalidade, da formação de grupos que conduzam esses movimentos. É isso, eu agradeço a oportunidade e a gente está à disposição, se tiver mais alguma questão. Bom, vou dando a palavra a alguns, a gente vai escrevendo os outros, o conselheiro Gilberto, o conselheiro Nelson. Por favor, o conselheiro Guerra. Bom dia a todos. Eu gostaria primeiro de fazer uma pergunta à apresentadora e dizer o seguinte, como é que foi para vocês fazer essa avaliação ambiental estratégica do litoral paulista, sobretudo quando uma porção do litoral, especificamente o litoral norte, já tem um zoneamento econômico ecológico, né? Eu também gostaria de saber o seguinte, você disse que talvez esteja prevista uma revisão ou uma refeitura da própria avaliação ambiental estratégica a cada 15 anos. Né? Eu gostaria de sugerir que isso fosse mais ou menos semelhante à própria revisão do zoneamento econômico ecológico em torno de 10 anos, ou um pouco até anterior, porque na medida que ela nos auxilia a uma tomada de decisão, então o ideal é que essa avaliação ambiental estratégica, ao meu ver, ela fosse feita também segmentada, porque já existe um zoneamento econômico ecológico litoral norte, e parece que está sendo realizado da Baixada Santista e talvez também do litoral sul, né? Então eu acho que essa avaliação ela poderia ser tomada de forma segmentada para essas três situações, e sempre um pouquinho anterior à revisão do zoneamento econômico e ecológico, para que nos auxilie na tomada de decisão. Essa é a
aqui minha sugestão. Cláudia, eu vou lhe pedir que anote alguns questionamentos feitos para poder a gente proceder com mais rapidez. Vou pedir que outros conselheiros intervêm, depois você faz em bloco as respostas. Conselheiro Simão? Não? Para vir sua mão. É o Quinalha, então. Por favor, Quinalha. Ele é um pouquinho maior do que eu. Bom, em primeiro lugar, parabenizar, mas eu eventualmente eu participo do GT do pré-sal do CREA, e nós tivemos recentemente em Macaé, e nós fizemos alguns levantamentos que me deixou um pouco assustado. Primeiro, a quantidade de favelas e a falta de infraestrutura. Eu sei que é um processo bem anterior ao que nós estamos debatendo aqui, mas recentemente em Caraguá está para inaugurar um terminal que a relação é da construção civil aos empregos fixos, é de 4 mil operários para 240 trabalhadores fixos, isso contando segurança, limpeza, enfim, até os terceirizados. O que me preocupa é que no passado recente já tivemos as situações semelhantes em São Sebastião, com a, como chama lá, o terminal lá, o Tebar, e que nós sabemos dos bairros que nasceram decorrente disso, realmente das encostas, né? Então, como a relação do trabalhador da construção civil é muito maior do que é os que estão em emprego fixo, você está falando de um estudo sobre assentamento dessa parte dessa população. Tive no Guarujá recentemente também para fazer assistência técnica, chegamos à conclusão que não haviam áreas suficientes para fazer novos assentamentos. Não existe mais terreno livre. Na Baixada Santista, pelo menos na parte que eu acho que vai ter o maior investimento, que é o litoral norte e essa definição que você fez da Baixada Santista Central, né? Como é que vocês estão enxergando isso? Porque o desgaste urbano que vai vir com essas construções é muito grande, e que me parece também que o estado de São Paulo está diferente do estado do Rio de Janeiro, que está apostando na retomada dos royalties para os municípios que serão mais atingidos, também está fazendo uma relação de distribuição junto com o governo federal, que vai vir a diminuir a questão dos royalties para os municípios atendidos. Diferente de Macaé e Campos, que já tem um passado, que isso vai ser assegurado. Mas os municípios da Baixada Santista vão estar à mercê dessa movimentação populacional e desgastes urbanísticos profundos. Conselheiro José Ricardo. Bom, primeiramente gostaria de parabenizar o trabalho feito, a seriedade com que foi feito esse trabalho. A Secretaria de Energia teve a oportunidade de participar de uma apresentação na sede da Arcades sobre o abastecimento elétrico do litoral, que é um dos gargalos, né? O planejamento setorial está estudando os reforços necessários para a região, tanto da região da Sul, como da região da Baixada, que nós chamamos Baixada Santos, Cubatão, São Vicente, Guarujá, Vicente Carvalho, quanto ao litoral norte. Não é fácil realmente o abastecimento elétrico do litoral, porque nós temos uma barreira natural que é a Serra do Mar. Então, esses reforços estão em fase final de consolidação, e vai ter repercussões ambientais, porque nós temos que passar a linha de transmissão em áreas de proteção ambiental. Bom, com relação ao trabalho, no último final de semana eu estava no litoral e ouvi uma reportagem que saiu na Tribuna de Santos, acho que foi no sábado, e teve uma repercussão no domingo, que foi os dados, novos dados do censo. E houve uma surpresa, inclusive, para especialistas de acadêmicos de Santos, de que a população, em 10 anos, em vez de aumentar, diminuiu em Santos. Diminuiu em 10 mil pessoas. Isso está na mídia, quem quiser pesquisar esses dados. Foi uma surpresa para população de Santos, esse lançamento desses dados. Logicamente, tem outros dados
E essa pergunta que eu gostaria de fazer para o Arcades é se esses, os novos dados do censo, isso vai implicar em alguma revisão, em algum ponto do trabalho. E uma coisa que eu também, eu olho esse trabalho, realmente foi muito bem feito, mas quando a gente olha as repercussões, os impactos em regiões diferentes, litoral norte, Baixada, litoral sul, às vezes não consigo enxergar a graduação desses impactos, seja ela graduação de impacto regional ou seja pontual. Abastecimento de água, por exemplo, o que é mais grave, litoral norte, ou pode ser mais grave, uma graduação de impactos. Eu acho que isso traz uma visibilidade para quem vai no futuro gerenciar esse trabalho. Obrigado. Conselheiro Jefferson. Bom dia. Parabenizo também a apresentação feita. E sigo o raciocínio do nosso companheiro do IAB, que eu estive, acabei de conversar com o senhor Alexandre de Maio, que há muito tempo vem nos preocupando a questão de Caraguatatuba. Só que, infelizmente, eu não pude pegar os dados concretos com ele, mas pelo que passou aí, o núcleo aderente, né, que consideramos Caraguá, nós estamos lá discutindo o plano diretor do município. E pelo que eu fui informado, e estou acompanhando com os ambientalistas de Caraguatatuba, a repercussão será muito negativa pelo adensamento que a prefeitura e os empreendedores estão prevendo para o município. Então, eu gostaria de deixar um alerta até... É Quinaglia, né, conselheira? Depois eu passo para ti o telefone do Alexandre de Maio, do IAB de Caraguatatuba, tá, para ele passar maiores dados para nós, porque é muito preocupante a relação do plano diretor que está vindo, o adensamento, a verticalização em Caraguatatuba está sendo assustadora pela proposta. Tá, mas eu encaminho o corretivo depois para vocês, os dados concretos, mas que fique o alerta em relação ao município de Caraguatatuba. Conselheira Rosa. Senhor secretário, doutor Pedro, doutor Germano, todo o conselho, muito bom dia. Quero excelente apresentação da Cláudia, que no início, de maneira acadêmica, né, sobre o que é o AAE. Então, sobre isso, queria fazer uma relação do que ela acha em relação ao zoneamento ecológico, muito bem colocado aqui pelo Guerra, que, de fato, os estudos do zoneamento ecológico do litoral sul já estão em fase bastante adiantada de estudos. E que se esses dados do AAE, do Pino, seriam, então, alinhados com o zoneamento ecológico econômico, né? Uma vez que os cenários são os mesmos utilizados no ZE. Obviamente, né, que a importância desses investimentos no Pino, ele retrata a pressa com que ele trouxe a avaliação ambiental estratégica. Né? Outra coisa que eu gostaria que ela, se pudesse, tivesse esses estudos, sobre o cenário ambiental, em razão dos esgotos e da água, eu vi que foi feita uma observação, mas percentualmente a gente não tem isso no levantamento em relação a essa preocupação, né, dessa deficiência em relação à água e esgoto. Existe sim colocado a preocupação, mas a gente não sabe o quanto isso representa, né, que é uma preocupação também estabelecida nos estudos do zoneamento ecológico. E queria ressaltar aqui também a observação que o conselheiro fez, do José Ricardo, num dos dados do IBGE. De fato, não só na Baixada Santista, em Santos especificamente, mas em outros municípios ocorreu isso também, a diminuição da população, quando, na verdade, né, a movimentação da cidade, os investimentos na cidade demonstram que esses números não diminuíram. Eu acho que esses dados do IBGE precisam ser verificados, talvez questionados, porque de fato ocorreram isso em outros municípios do ABC, inclusive. Era isso. Só tem mais dois, Cláudia. Conselheiro Gilberto, depois você vai poder responder. A minha preocupação é com relação ao ecossistema, né? São extremamente frágeis naquela,
nessa região, na Baixada Santista. Então, existem os manguezais, já é provado totalmente que é onde ocorre a reprodução de várias espécies aquáticas e marinhas. Eu queria saber essa interface, como que está sendo feita, assim, e respeitando, né, o nosso ambiente para as futuras gerações. Como que isso vai ser feito para não impactar tanto, ou que medidas que vão ser tomadas? Conselheiro Nelson. Bom, o primeiro ponto realmente é ressaltar a importância, né? Eu acho que essa apresentação ela já demonstrou como um instrumento, né, a avaliação ambiental estratégica, é importante aí para o aprimoramento de todo o processo aí de políticas públicas, né, de avaliação dos empreendimentos, servindo também para o setor privado, não só para o setor público, né? Para que sejam, enfim, subsidiadas as decisões de investimento e decisões estratégicas do poder público, né? Bom, eu acho que o grande desafio que nós temos na Baixada, frente a esse montante aí estimado de investimentos, e eu diria que não tão contemplado, apesar daquele, talvez na discussão em mais detalhe, no núcleo aderente, um dos núcleos aí, que é a dinâmica já existente na Baixada, especialmente na área industrial, já existe uma dinâmica, né, que certamente vai ser incorporada a todo esse quadro, né. Mas o grande desafio realmente é a disponibilidade de áreas, quer dizer, nós temos todo esse montante, crescimento de população, e o desafio vai ser realmente como que nós vamos encontrar áreas para que tudo isso seja concretizado, né? E aí a importância realmente, e o conselheiro Guerra aqui levantou bem, a questão do zoneamento econômico ecológico da Baixada, né? Eu vi com um pouco de preocupação que aí está só realmente concentrando aí nos planos municipais, não levando em conta o zoneamento econômico ecológico estadual, né? Eu acho que é impossível nós chegarmos assim a termos se nós não compusermos aí entendermos que todo esse desenvolvimento é um desenvolvimento, vamos dizer, regional, para não dizer nacional, né? E que nós não podemos retalhar esse zoneamento municipal. Importante, naturalmente, a participação de todas as comunidades, os municípios, mas se cada município for fazer o seu plano independente do contexto geral, eu acho que ficaria muito complicado, né? A gente achar os termos, as melhores soluções, né? Outro ponto aí que também nas recomendações aí já estão previstas, nós vamos precisar assumir, e que para que tudo isso se concretize, nós vamos ter que fazer revisão das políticas existentes, das políticas conservacionistas, né? Todo esse arcabouço legal que nós temos, né? A política estadual de mudanças climáticas, a política estadual de resíduos sólidos, os decretos todos que envolvem aí a questão de saneamento, de áreas contaminadas, enfim, os padrões de qualidade do ar. Nós vamos ter que revisitar tudo isso, não é? Eu acredito que isso talvez a sequência vai ser realmente remeter esse estudo para uma das comissões existentes, né? Talvez a comissão de infraestrutura, para aprofundar mais esses debates e todas essas recomendações. Mas eu acho que é um passo bastante, bastante importante, né? Nós estarmos olhando o futuro
de uma maneira mais estruturada, mais global. Bom, mais dois se inscreveram, você tem um pouquinho de paciência, você vai ter muitas respostas a dar. O conselheira Maria de Fátima. Acompanharam e trabalharam junto com a Arcades, então eu acho que tem um trabalho além da consultoria de muitas idas e vindas, né, para se chegar a esse estudo que eu acho que é de uma contribuição estratégica para a tomada de decisão, evidentemente. Acho que, inclusive, para finalização do processo de discussão do zoneamento econômico e ecológico da Baixada Santista, que está em discussão já há um bom tempo e presta a ser finalizado pelas informações que eu tenho, mas a Secretaria do Meio Ambiente é que pode dar essas informações melhores do que nós do planejamento. Eu gostaria só de sinalizar duas questões. Eu acho que tem esse trabalho traz uma concretude, né, do volume de investimentos que a Petrobras vai fazer no litoral paulista. Eu acho que isso deve nos alertar para essas repercussões todas, porque o que pesa e que é muito significativo são os investimentos da Petrobras no litoral. É o que nos traz a responsabilidade de um diálogo, né, entre o Estado de São Paulo e a própria Petrobras, no sentido das repercussões desses investimentos no litoral. E, para isso, foi criado pelo governo do Estado o Programa Paulista de Petróleo e Gás Natural do Estado de São Paulo, que é uma consequência da Comissão Estadual de Petróleo e Gás, que trabalhou durante 2 anos, e que uma das recomendações dessa comissão foi justamente fazer a avaliação ambiental estratégica. Então, esse trabalho, ele existe num contexto mais global de preocupação de várias secretarias de Estado com a questão do desenvolvimento do litoral paulista em consequência dos investimentos que serão feitos pela Petrobras. O Programa Paulista de Petróleo e Gás Natural do Estado de São Paulo foi instituído há 2 meses, mais ou menos, por um decreto do governador. Várias das secretarias que estão aqui participam desse conselho. Eu represento a Secretaria do Planejamento e por isso que estou falando aqui. Ele está com a missão, dentre outras, né, de produzir, derivado dessas orientações que estão aqui apontadas pela avaliação ambiental estratégica, ações, né? Quais as ações que deverão ser implementadas naquelas 4 vertentes que a Cláudia apresentou e que podem se consubstanciar em mudanças de rumos ou cronogramas dos programas já existentes no Estado, nas várias secretarias, ou mesmo quais programas e investimentos novos que deverão ser alvo do futuro PPA do governo do Estado. Então, numa preocupação de articular os investimentos face às repercussões que deverão nortear nosso trabalho no Estado e, ao mesmo tempo, num diálogo que esse Conselho Estadual do Petróleo e Gás Natural faz com o setor privado, para que os investimentos privados possam também, ao se realizarem, contribuírem no sentido positivo da mitigação ou da não repercussão negativa, seja do ponto de vista social ou ambiental, e que o desenvolvimento desse novo patamar que o litoral apresenta para os próximos anos, né, próximas décadas, digamos assim,
possa se dar com um monitoramento, digamos assim, prévio, inclusive, das suas repercussões negativas e que não se repita, nem no estado, nem no litoral paulista, o que foi Macaé para o Rio de Janeiro, tá certo? E nem volte os fantasmas de Cubatão sobre nós, tá certo? Então, acho que são essas as grandes preocupações, né, que esse volume de investimento traz para além do lado positivo do seu desenvolvimento. Então, eu considero que esse trabalho de planejamento feito pela Arcades talvez um piloto que possa também ser feito para outras regiões do estado, né, e que nos auxilia ao planejamento regional das ações no território do estado de São Paulo previamente, né, para que a gente não fique também sempre correndo atrás do prejuízo, que eu acho que é o que nos tem como grande preocupação, né, quando nos deparamos com esse cenário futuro de investimentos. Então, era só para sinalizar que tem a comissão, o Conselho Estadual de Petróleo e Gás Natural do Estado está com essa tarefa, dentre outras, de detalhar ações e propor ações para essas várias opções estratégicas, né, tá colocado aí, e desses vários itens, né, que nos foi delegado como tarefa, né, do Conselho. Eu acho que um dos resultados seja depois trazer para o Consema, tá certo, o trabalho feito por esse Conselho. Então, aí eu acho que tem um trabalho de articulação entre os vários conselhos, né, importante que sejam feitos para que também não se repitam trabalhos e, né, se criem vários grupos e várias pessoas fazendo as mesmas coisas, né? Era isso que eu queria trazer. Conselheiro Neto. Eu vou ser bem rápido, que o Germano já está bravo. O ideal era mudar de endereço o Parque Estadual da Serra do Mar, né, mediante esse cenário, mas não é possível. Eu acho que, assim, duas observações, né? Primeiro, o acerto do Estado de São Paulo com a criação dessas áreas protegidas, lá atrás e agora. E a necessidade da gente acelerar os nossos estudos de ampliação do Parque Estadual da Serra do Mar, que já estão iniciados. Uma segunda observação que eu acho importante, quer dizer, nesse projeto de recuperação socioambiental da Serra do Mar, nós estamos gastando, grosso modo, de R$1 bilhão que já estão sendo investidos, 500 é para corrigir o problema de Cubatão, dos bairros Cotas, que foi um erro do passado, exatamente nessa mesma direção que nós estamos antevendo hoje, quando se construiu as rodovias e lá ficaram os operários, com uma operação que depois ocupava 10, 20 pessoas. Então, isso daí está custando R$500 milhões de reais para corrigir essa questão. Quer dizer, eu acho que isso daí tem que tirar uma lição, que é muito mais caro, e nós estamos tratando uma área minúscula do parque, do ponto de vista da sua área total de 300 mil hectares. A boa notícia é que a outra metade do recurso nós já estamos trabalhando no sentido da prevenção, que é fundamentalmente a estruturação do Parque Estadual da Serra do Mar, do ponto de vista de proteção, de fiscalização, de uso público, de geração de renda, emprego, com turismo e etc. E uma boa parte para equipar a polícia ambiental, equipar do ponto de vista de equipamentos e equipar também do ponto de vista de capacitação, inteligência, para a gente pegar isso. Uma terceira observação é que nós precisamos fazer a revisão do zoneamento ecológico econômico, fazer a revisão dos planos diretores, mas tem que lembrar que tudo isso tem uma interface com a zona de amortecimento das unidades de conservação. Mas não se pregará um prego nessa região que não seja zona de amortecimento de unidade de conservação.
E nós temos que estar pensando nesse sentido. Não, porque, como isso, salvo o melhor juízo, será em grande parte licenciado pelo IBAMA, provavelmente o IBAMA ele não tenha grande preocupação com o zoneamento nem com os planos diretores. Agora, com relação à zona de amortecimento das unidades de conservação, ele não tem como fugir. Então, se nós queremos uma política pública orgânica, integrada, para o melhor desenvolvimento sustentável dessa região, nós temos que estar integrando também os EEE com os planos diretores e com as nossas políticas para a zona de amortecimento. Eu acho que nós temos aí algumas oportunidades, especialmente no sentido de valorização dos serviços ambientais prestados por essas áreas protegidas do nosso estado. Quer dizer, elas serão afetadas. E minha maior preocupação é que elas serão afetadas por empreendedores de não boa reputação do ponto de vista de mitigação dos impactos e de execução das compensações ambientais, especialmente Petrobras e as nossas próprias empresas públicas ou concessionárias de serviços públicos. Então, eu acho que nós temos aí uma tarefa importante de cravar um novo marco para essa questão que vem aí para frente. Quer dizer, nós temos que criar um novo padrão de responsabilidades desses empreendedores com relação à mitigação e compensação ambiental. Porque, senão, o que vem por aí, eu não sei se nós não vamos estar, daqui a 15 anos, seguramente, gastando aqueles 500 milhões ruins. Né? Então, eu acredito que nós temos, acho que esse estudo é um ponto de partida importantíssimo, né? Eu acho que é uma referência, mas agora eu acho que nós temos que partir para um posicionamento mais claro de que esse negócio aqui é muito sério. Eu estou pensando especialmente nas áreas protegidas, lembrando que nós temos todo o mar, hoje, 52% do mar territorial do estado de São Paulo é uma área protegida e que também vai estar envolvido nessa discussão. Obrigado. Mais um se inscreveu, mas agora se mais alguém se inscrever, falará depois, porque senão ela vai ter muita coisa que ela não vai conseguir responder. O Coronel Nomura, quem se inscrever, fala depois das respostas dela. Bom dia a todos, senhor presidente. Por meio do nosso presidente, cumprimento a todos. Serei breve, doutor Germano. Parabenizar a apresentação da senhora Maria Cláudia. Penso que, de forma bastante didática, nos colocou a par do que vem a ser efetivamente essa avaliação ambiental estratégica. Uma coisa que me chama a atenção é essa postura extremamente proativa no trato dessas questões. Penso que muito pouco. É bem verdade que talvez em data mais recente a gente tenha assistido isso com mais frequência, mas eu fico bastante feliz com o tratamento que se está dando a esses temas. Eu pego carona na fala da conselheira Fátima, né? e aí vai uma pergunta. Numa rápida leitura que eu fiz do material, em um dos itens é tratada a questão do aumento da criminalidade. Eu faço essa intervenção em nome da Secretaria da Segurança Pública, até em função do que a conselheira Fátima nos colocou. E aí eu sinto um pouco, ou pelo menos senti falta, quando nós falamos das decisões estratégicas, ali no item 12, especificamente no desenvolvimento com sustentabilidade social, e é bem verdade que nós trabalhamos ali, focamos temas voltados à habitação, saúde, educação e saneamento, que eu não tenho dúvida de que em grande parte, né, são causas, né, cujos efeitos nós temos lá encostando na Secretaria da Segurança Pública, quando nós falamos da consolidação de quadros de desordem pública propriamente, e que aí são remetidos à polícia, ao sistema policial propriamente. Então, a única observação que eu gostaria de fazer nesse momento é em relação, quando nós falamos lá no item 12, das decisões estratégicas número 12, se eventualmente a questão da segurança pública, se ela não foi considerada, em que medida ela foi considerada, ou se ela passa a ser considerada num segundo momento.
Só isso. Obrigado, Germano. Maria Cláudia, por favor. Bom, vou tentar responder aqui de forma mais global. Eu não sei, eu acho que eu não consegui anotar tudo item a item, mas eu acho que assim, tem uma consideração importante que essa que apareceu em várias perguntas, que é essa questão do que a Fátima também colocou, que é um estudo além da consultoria, né? Como é que ele foi feito, surgiu em alguns questionamentos. Eu queria só deixar isso claro, eu não falei antes, que a gente fez inúmeras reuniões para a elaboração desse estudo, com as secretarias, com prefeituras, com diversos envolvidos, para poder reunir esse conjunto de informações e chegar a essas conclusões. Então, não é um estudo de gabinete, não é um estudo da consultoria. Inclusive nós, né, a gente tem uma equipe da Arcades Tetra Plan, mas tem um conjunto de consultores que a gente envolveu, especialistas em cada um dos temas, a sua maioria atuante no litoral paulista e já envolvido com as questões das quais eles são especialistas, para que eles trouxessem já essa massa crítica para a gente chegar a essa conclusão. Além disso, a gente fez oficinas, reuniões técnicas com prefeituras. Então, só remetendo à última pergunta, que é a questão da segurança pública, de fato, inicialmente, a gente não selecionou como um fator crítico, mas isso apareceu nas reuniões públicas, com as reuniões técnicas, com as prefeituras, e eles pediram a inclusão do tema, e aí a gente, enfim, já não era mais um documento nosso, mas é um documento que vem sendo trabalhado aí pelo Conselho de Petróleo e Gás, e aí a gente complementou com mais essas informações, né, no detalhamento aqui desses subsídios. Bom, voltando para as questões mais gerais, né, a questão do zoneamento, eu acho que tem uma grande diferença entre a avaliação ambiental estratégica e um zoneamento ecológico-econômico, né? O objetivo da AE é subsidiar decisões e não definir ou determinar o que é permitido ou não num dado espaço que é objeto de um zoneamento, seja o zoneamento estadual, ecológico-econômico, ou seus planos diretores municipais, ambos se aplicam aos usos pretendidos para o espaço, né? O ZE do Estado, tanto o que já está estabelecido no litoral norte, como as propostas em análise para a Baixada Santista, foram consideradas no estudo como elementos que direcionam os usos que se pretende para o seu território, né? A gente não desconsiderou o ZE, ao contrário, a gente considerou e até apontou quais são os pontos de conflito entre a visão do Estado de planejamento territorial, com o seu enfoque também de conservação, e a visão dos planos diretores municipais. Então, a AE cumpriu seu papel nesse sentido de evidenciar quais são os conflitos entre as intenções de uso de território pelo Estado e pelos municípios, e nesse sentido contribui para as discussões de zoneamento que estão acontecendo em paralelo à AE. O objetivo da AE é contribuir, dar elementos para enriquecer essas discussões, colocando aí as transformações que se antevê, dado a exploração de petróleo, pré-sal, petróleo contemporâneo, as dinâmicas portuárias. Então, são caminhos em paralelo. A AE é como um processo, ela não tem data de validade, ela não tem prazo para ser renovada. Ela tem um caráter dinâmico e processual, não é um decreto, não é um estudo que se fecha em si, mas que vai sendo construído à medida que os conflitos e interesses vão se convergindo ou vão sendo trabalhados no sentido de um consenso. Eu fiquei muito feliz de ver que as bandeiras, né, que a gente quer levantar com essa avaliação ambiental estratégica, que são as bandeiras de alerta, quais são os riscos, o que tem que ser olhado, aonde, né, apareceram aqui na fala de vocês em tão pouco tempo. Então, de fato, a escassez de áreas é um ponto muito importante, né? A gente sabe que tem muitas áreas, quer dizer, o litoral, eu esqueci o número, está aqui na apresentação, mas tem um número elevado de unidades de conservação e tem movimentos
para que novas áreas de conservação sejam criadas em ambientes diferenciados do Parque Estadual da Serra do Mar, que não é o único importante. Os manguezais são protegidos, as áreas de restinga, de várzea, de mais de litoral também são importantes à conservação, isso aqui a gente mostra. Então, de fato, a questão de área é das mais relevantes. E o que, inclusive essa tendência que a gente observou de espraiamento da mancha urbana na Baixada Santista Sul, mais notadamente Praia Grande ou Caraguatatuba, é porque esses são os locais onde tem área para expansão ainda. Em outros locais, o que a gente vê é um provável adensamento. Tem uma parte do estudo que eu não apresentei aqui, que foi uma avaliação que a gente fez das áreas potenciais para a recepção desses empreendimentos como um todo. Foram 120 áreas avaliadas e elas foram avaliadas segundo todos os critérios possíveis de mapeamento, todos os elementos que a gente conseguiu mapear. Então, elas foram avaliadas com base nos usos propostos no zoneamento ecológico estadual, nos planos diretores municipais, foi observada a presença de vegetação, de manguezal, mais notadamente, essas áreas estão ali no estuário, então o manguezal é bastante presente. Em envoltória de unidade de conservação, acessibilidade, a gente avaliou uma série de elementos para dar indicativos de quais são as restrições e quais são as potencialidades dessas áreas, né, de cada uma delas, 120, e a gente chegou a uma classificação lá em 5 grupos, onde a gente conclui que aproximadamente um quarto das áreas tem restrições muito severas e não deverão ser ocupadas. E é por isso que a gente elenca aqui no item 8, na questão de ordenamento territorial, a necessidade de uma iniciativa de governo, da governança, de desconcentração das atividades. Então, existem atividades que podem ser desconcentradas para que a gente consiga trabalhar melhor essa ocupação territorial. Né? A questão da habitação, que também foi colocada, a presença de favelas em Macaé, e é claro que esse é um risco, né? A diferença é que agora a gente está olhando antes, para poder pensar e conseguir, de alguma forma, reverter essa tendência. É uma tendência, é um risco que existe. Né? Então, hoje a gente pode olhar, ver o tamanho, a dimensão dos déficits habitacionais que precisam ser equacionados e a dimensão das soluções que ainda vão ter que ser pensadas. Então, essa é uma outra bandeira que a gente levanta para as diversas instituições trabalhares. E isso envolve prefeitura e Estado em articulação, sem dúvida. Né? Não dá para pensar que vai caber só aos municípios a solução dessas questões via recepção de royalties ou não. Né? O envolvimento do Estado no planejamento é fundamental e da Secretaria de Habitação e etc. Que mais? Sobre a redução da população, os dados do censo, eu confesso que eu não tinha conhecimento dessa informação. Né, o que a gente trabalhou foram dados coletados aí no início do ano, ainda não estava disponível o censo. E, de fato, a gente tem que avaliar o que isso significa, mas eu não tenho uma resposta nesse momento. Sobre a graduação de impactos e como é que a gente trabalhou isso, né, eu vou voltar aos conceitos apresentados no início. A gente trabalha com magnitudes e não com exatidões. E a gente trabalha com tendências e processos. Então, todos são sinais, os números não são precisos. Para que se desenvolva um planejamento do que é necessário em termos de investimento em saneamento, em abastecimento público, é preciso que as secretarias responsáveis e envolvidas se debrucem no tema com base nesses sinais e trabalhem no seu planejamento. A Sabesp está desenvolvendo um plano diretor de abastecimento para a Baixada Santista Central. A gente consultou a Sabesp, a gente olhou os dados desse plano, os especialistas se reuniram para discutir essas tendências e esses grandes números. Então, são sinais dados pela AE. É claro que, a partir daí, o planejamento de cada setor ou de cada um dessas ações vai ter que acontecer de uma forma mais apurada.
sobre o adensamento de Caraguatatuba, que também foi levantado, né? Eu vou voltar ao que eu já falei, né? A gente mapeou as diversas intenções, né? Intenção de prefeitura e intenção do governo do estado, que estabelece o seu zoneamento também com base nessa discussão. Então, quer dizer, aparece para Caraguatatuba quais são as tendências de expansão e como esses conflitos se instalam. Caraguatatuba é um caso bem específico, porque ali tem uma enorme área, né, que destinada à ocupação por empreendimentos industriais, e onde já tem a unidade de tratamento de gás de Caraguá. Então, a tendência de transformação na ocupação de Caraguá é bastante importante. Aí, é importante também destacar que a Secretaria de Meio Ambiente, por meio da CPLA, vem discutindo revisões no seu zoneamento em articulação com prefeitura. Quer dizer, é uma questão que não é a AE que vai decidir, né? A gente aponta e sinaliza quais são os conflitos para que, então, no processo, as entidades responsáveis interajam e tomem as decisões sobre esse uso que se pretende. Eu acho que eu falei de tudo. Queria convidar a equipe que está aqui, se vocês quiserem complementar alguma coisa. Bom dia a todos. Não, eu só gostaria de contar uma novidade boa, que o governo federal, nesse momento... A senhora é? Só para poder a gente identificar na ata. Desculpa. Eu sou da equipe da Tetraplan, diretora técnica. Essa é a oitava aplicação do instrumento que nós fazemos. Então, eu gostaria de dizer que a portaria do governo federal ainda acontece, acho que até esse final de novembro. Essa é a grande notícia. Como? Para regulamentar o uso da avaliação ambiental estratégica no país, e isso deve se desdobrar pelas várias secretarias de meio ambiente e planejamento. Obrigado. Conselheira Ana Cristina. Giovana. Oi? Quem falou, Giovana? Desde o início, eu vou levantando a mão. Eu me desculpe, o senhor deve ter levantado muito pouco. Porque eu não percebi, eu só ouvi, percebi agora no final, de fato, quando o Neto e o Coronel Namur ia falar, mas depois o senhor fez assim, eu te digo que você tinha dito não, que estava ok, mas tudo bem, se eu quero falar agora, fala, por favor. Alô, o Cláudia, uma das preocupações nossa é em relação realmente ao uso e ocupação do solo, e vindo para cá, nós vimos que aquela lei 4771 de nada vale para nós, porque os morros continuam pelados. E aí, aqui perto de Jundiaí mesmo, aqui bem pertinho aqui, né? Nada se faz. E nas questões que você coloca, por exemplo, Estado e União, né, Federal, que é a Petrobras, esse planejamento ou esses estudos chegaram até a Petrobras? Ou você extraiu alguns dados da Petrobras para concluir esses estudos? Pode. Bom dia, senhores. Meu nome é Aline Amorim, eu trabalho na Secretaria de Desenvolvimento e acompanho os trabalhos tanto da PENC quanto do Conselho Paulista de Petróleo e Gás Natural do Estado de São Paulo. Estivemos envolvidos desde o princípio com a consultoria Arcades Tetraplan, que realizou esse belo trabalho, que vocês viram parcialmente, que estava à disposição dos senhores em consulta pública no site da Secretaria de Meio Ambiente, página aqui do Consema. A Petrobras, senhor Cláudio, está envolvida conosco diretamente em virtude das ações estabelecidas pelo decreto, né? Então, exercidas pelo Conselho de Petróleo e Gás. Nós temos estreitado essa relação, porque eles são o start praticamente de toda a operação, embora tenhamos outras operadoras. É importante que se tenha atenção também com isso. Petrobras significa um maior percentual dos investimentos e, portanto, maior impacto. Mas existem outros investimentos também acontecendo.
Nos nossos trabalhos, nós temos aqui presente o senhor Cortez também, que nos tem acompanhado, e na Secretaria de Transportes, o senhor Milton Xavier trabalha com simulações com os dados da Petrobras também. Importante dizer, caso os senhores não conheçam, a Petrobras tem um programa especial de contingência. A senhora Maria de Fátima teve acesso também às informações, nós podemos compartilhar, caso o senhor tenha interesse, na qual, de forma independente, a Petrobras se responsabiliza, junto com a comunidade, o que é muito importante, por eventuais riscos que venham a ocorrer, inclusive se não forem causados pelas operações da Petrobras. É como se fosse um disque Petrobras para alguma eventualidade naquela comunidade. Então, o governo do Estado, através de suas secretarias, com muito comprometimento e muita responsabilidade, tem procurado tratar e observar desses temas. É claro que nós estamos abertos a consultas, opiniões, enfim, sugestões, críticas, para que nós venhamos a melhorar e aprimorar os trabalhos. Espero que ele tenha atendido. Nos preocupa muito a Petrobras nos induzir o Estado ao erro. Isso me preocupa demais. Já nos preocupou em outras ocasiões e também nos preocupa agora. A Petrobras é uma empresa responsável? Pode até ser, mas nos preocupa induzir o Estado de São Paulo a um determinado erro. Isso me preocupa bastante. Questão do solo, viu, Cláudia? Eu continuo me preocupando com isso. Ocupação e uso de solo. Isso tem que ser realmente conduzido pelo Estado, em conjunto com os municípios, mas essa é a preocupação. Porque vai acabar, acaba mesmo. Eu estava comentando aqui com a colega da USP, que a hora que entrar os empresários, os latifundiários, a coisa detona. E é assim a nossa preocupação. Muito obrigado pela senhora esclarecer. Eu acho que você tem toda a razão, né? A gente coloca também essa articulação da governança como um dos pontos mais importantes. Eu acho que isso já vem acontecendo com a criação do Conselho Estadual de Petróleo e Gás, que vem conduzindo ações, quer dizer, o envolvimento entre Estado e Prefeitura é fundamental, porque a questão de uso e ocupação do solo vai envolver intenso controle, né? E além do controle, tem que ter um planejamento para resolver as questões atuais e evitar que a gente vá resolver, como foi falado lá na frente, né? E custando mais, quer dizer, pensando em mitigação. Sônia, né? Bem rapidamente, eu vou pedir aos conselheiros, inclusive, que por favor deixem seus crachás um pouquinho só voltados para cá, porque alguns conselheiros são novos e eu ainda não consegui gravar o nome de todos. Por favor, muito rapidamente, que a gente quer avançar. Uma coisa que me preocupa é assim, o que foi falado aqui é que existe uma preocupação com a contingência em caso de acidentes. Mas eu não tenho ouvido falar como está sendo investimento na questão efetiva da segurança, na prevenção de acidentes. Eu me preocupo com relação a isso, porque a exploração de petróleo em mar profundo é um assunto, exige uma tecnologia que, como nós vimos no acidente do Golfo do México, ainda não é completamente dominada e exige um investimento colossal no caso de um acidente. Então, eu gostaria de saber em que âmbito isso está sendo discutido. Porque no caso de um acidente, como houve, por exemplo, nos Estados Unidos, era uma companhia estrangeira e o governo americano cobrou efetivamente uma ação e isso demorou mais de 6 meses para se concretizar. Agora, no Brasil, nós vamos ter predomínio de uma companhia brasileira. Então, a cobrança aí eu fico um pouco mais preocupada e eu queria saber em que âmbito, em que comissão essa questão da segurança, da exploração, do risco da exploração em mar profundo está sendo debatido e se isso um dia vai passar aqui pelo Conselho. Maria de Fátima pode responder bem rapidamente, depois o senhor presidente quer se pronunciar. Bem rápido mesmo, eu só queria dizer que a gestão integrada dos riscos, item 3, também foi colocado como um tema importante, porque você vai ter um incremento dos riscos pelo aumento de movimentação, pelo número de plataformas, pelo incremento aí das embarcações circulando.
E isso já é, de certa forma, o que faltou eu dizer é o seguinte: muitas dessas recomendações que a gente coloca aqui, elas podem ser cobradas no âmbito do licenciamento ambiental dos empreendimentos. Então, em termos do licenciamento ambiental, pode-se, a Secretaria de Meio Ambiente, a CETESB e quem conduz o licenciamento ou o IBAMA, podem cobrar maior rigor na questão do planejamento da gestão de riscos e aí não só no atendimento a acidentes, mas aí no controle dos riscos mesmo. Essa é a nossa orientação. É claro que isso, durante o processo, tem que ser pensado, tem que ser articulado e tem que ser discutido. A Petrobras tem um papel aí indutor bastante importante nesse tema. A palavra, senhor presidente. Eu queria parabenizar vocês pela apresentação. Faltou falar do censo, né? Que você, todo mundo perguntou do censo 2010. E eu não ouvi nenhuma resposta sobre isso, mas a minha intervenção é mais no sentido do encaminhamento dessa questão, né? Eu recebi um pessoal da Petrobras na semana passada, eu pedi para a Petrobras fazer uma apresentação sobre o pré-sal em Santos. E nós vamos fazer uma, e os conselheiros vão ser avisados. Fazer uma reunião de trabalho lá na Baixada para a gente entender essa história do pré-sal, que afinal representa, quer dizer, o petróleo e gás aí na sua pizza representa 90% do investimento. Então, vocês serão avisados aí e a própria empresa aí vai ser convidada também para participar dessa reunião. Nós vamos fazer um dia de trabalho em Santos para entender o pré-sal. Aí vai ter Consema, Conselho Estadual de Petróleo e Gás e convidados. Nós estamos vendo isso com a Petrobras. A segunda questão é que eu já tive a oportunidade de falar isso no setor da construção civil, ou seja, no Sinduscom e derivados, vamos dizer assim, é que a ocupação urbana no litoral vai ter que passar necessariamente por uma ação daquilo que a gente chama de retrofit. Não tem mais área no litoral. As únicas áreas que tem é Caraguá, que é a fazenda Serra Mar, onde tem a unidade de gás, e alguma coisa ali para o lado de Mongaguá, Tanhaém, que é onde a serra se afasta do litoral. Então não inventaram ainda outra. Nós temos uma limitação física de ocupação do litoral. E a resolução desse problema da habitação, além da questão que já existe aqui na Secretaria, que é o empreendedor ter o ônus da solução habitacional e não jogar no colo do poder público isso vale para a Petrobras também, por causa do fundo social, do pré-sal, etc. Então, é preciso pensar nisso porque não é necessariamente a avaliação ambiental estratégica que vai orientar o zoneamento, né? O que vai orientar o zoneamento, é lógico que ela é uma ferramenta importante, né, de planejamento para isso, mas eu queria chamar a atenção para isso. Nós temos problemas sérios de legislação mesmo, né? Que é aquilo que a gente chama de restrição por ocorrência. Não é uma questão de, se você tiver mangue num determinado lugar, você vai ter um problema de legislação, não é um problema de zoneamento espacial propriamente. Onde tiver mangue, onde tiver Mata Atlântica em estágio avançado de regeneração, você vai ter uma dificuldade maior na ocupação desses territórios. E é o que ocorre justamente no litoral, né? Nós temos Mata Atlântica, Restinga e Mangue. Então, é uma região que pela própria natureza, é frágil para ser ocupada.
E precisa pensar bem como que nós vamos ocupar, porque isso não vai, a Petrobras não vai deixar de explorar petróleo em água profunda por causa disso. Então, justamente por isso que eu acho que nós temos um papel importante de orientar essa ocupação da melhor maneira possível, né? Para evitar a macaetização do litoral paulista, se é que a gente pode dizer assim. Que Macaé é uma coisa terrível, é uma tragédia. Quem conhece aquela região sabe que toda a população de lá não se apropriou de um centavo, de nenhum benefício, de pouquíssimo benefício em relação ao investimento que está sendo feito lá. Então, eu não tenho nenhum problema em... Aliás, é um dos meus esportes favoritos aqui, apertar a Petrobras. Eu faço isso pelo menos uma vez por semana. E o Dr. Neto, que é o diretor executivo da Fundação, e a Ana Cristina sabem bem do que eu estou falando aqui. Então, era para avisar os senhores então, que nós vamos ter, sim, por sugestão minha, para uma reunião na Baixada Santista para entender melhor a história do pré-sal. É sabido que toda a questão de segurança na extração de petróleo já mudou em função do acidente lá do Golfo. Isso já aconteceu, né? E com relação ao encaminhamento aqui do estudo, né, a CETESB está analisando esse estudo, né, por intermédio da Diretoria de Tecnologia. E, então, eu acho que quem tiver alguma sugestão aqui do Consen, podia passar para o Germano, né, e ele passaria para a área de tecnologia da CETESB para que ela feche um parecer aí sobre esse assunto. E, eventualmente, a gente até traga isso para a próxima reunião do dia 21. Vai ser a última do ano. Se tudo correr bem, a gente já fecha esse assunto, porque o zoneamento do litoral vai ficar para o ano que vem. Nós não temos... Estamos discutindo isso com o governo eleito, enfim. Não temos nem pretensão de fazer as audiências esse ano ainda. Mas era importante, pelo menos, esse assunto da avaliação ambiental estratégica ficar deliberado na próxima reunião. Você quer acrescentar alguma coisa? Eu acho essa sugestão importante e a gente eventualmente faz isso. Quando a gente tem para analisar um processo de tamanha complexidade, a gente envolve o IPT, que já é nosso parceiro de alguns anos em algumas situações, a universidade, a Secretaria de Desenvolvimento acabou ajudando muita gente nesse assunto, porque o IPT, inclusive, está ligado à Secretaria de Desenvolvimento. Então, isso é uma prática já do pessoal que faz avaliação de impacto na casa, né? Que agora está na CETESB. E eu só queria acrescentar que é o seguinte: a importância desse documento ser apreciado, de a gente fazer um parecer e disso virar uma deliberação com o SEMA, é muito grande, principalmente considerando que grande parte dessas obras o IBAMA vai licenciar, principalmente as plataformas, as obras no porto, enfim. E a gente, se a gente tiver algum documento além da legislação que diga que esse tipo, que essa avaliação deve ser considerada no licenciamento, é um suporte a mais que a gente tem para o IBAMA não licenciar qualquer coisa aqui, que é o que ele faz às vezes. Ele consulta a gente às vezes não. Então, se a gente tiver algum documento que diz que vai orientar não só a CETESB, mas também o IBAMA, que vai ser o grande ator desse processo de licenciamento. A gente vai ter um órgão em Brasília licenciando empreendimentos em São Paulo. Então, acho que se a gente conseguir ter uma deliberação com o SEMA, eu não sei como é que vira depois isso, uma resolução eventualmente, a gente vai informar o IBAMA, tudo bem, você licencia, mas você tem que levar em conta essas coisas. Pode ser encaminhada diretamente para a Secretaria Executiva do Consen e eu repasso para a CETESB, para ela levar em conta no seu parecer. Tá bom?
No site estão os relatórios, a apresentação não está, mas a gente pode encaminhar para a secretaria e ela disponibilizar. Tá bom. Então, muito obrigado. Fechamos, portanto, momentaneamente por agora este assunto, até que os senhores encaminhem eventuais sugestões. Isso, justamente. E a CETESB faz seu parecer. Vamos ao próximo, que é o impacto das mudanças climáticas no litoral do estado de São Paulo. Não sem razão foram colocados os dois no mesmo dia. E eu convido a Célia Regina de Gouveia Souza, do Instituto Florestal, para que nos faça a apresentação. Instituto Geológico. Oh, desculpa, do Instituto Geológico. Errou Florestal. De instituto. Enquanto a coisa retoma aqui. Bom dia a todos. Bom dia, secretário. A gente veio aqui a convite do Germano para fazer uma apresentação sobre um tema que a gente está estudando um pouquinho aí, algum tempinho, que seria impactos das mudanças climáticas no litoral de São Paulo. Peço desculpas pela minha voz. Estou um pouco afônica. Aliás, eu descobri que a culpa é do Pino e das mudanças climáticas. Eu estava justamente essa semana, durante o feriado aí, com essa chuvarada, fazendo um trabalho de monitoramento das praias ali da Baía de Santos, justamente para averiguar os impactos da dragagem do Porto de Santos. Então, estou concluindo aqui que o Pino é o culpado da minha afonia aqui. Por causa da mudança climática, exatamente. Esse frio todo e essa chuva, essa época do ano. Obrigada. Bom, esse é um assunto bastante complexo. Por quê? Porque nós temos aí efeitos que já estão acontecendo com as mudanças climáticas ou alterações climáticas no planeta. A gente tem uma abordagem, a ideia dessa abordagem aqui é uma abordagem em cima dos ecossistemas, né, costeiros, o que poderia acontecer com os ecossistemas costeiros com relação a essas mudanças climáticas. Obviamente, dentro desse espaço, né, do espaço costeiro, do nosso, dos nossos setores costeiros, aí, a gente tem o homem também, como, enfim, foi bastante falado aqui na apresentação anterior, e seus impactos, enfim, suas obras, suas alterações. Então, tudo isso a gente tem que analisar. Então, eu vou dar uma abordagem bastante rápida, porque o tempo também não me permite avançar muito, mas destacando alguns impactos aí que a gente... Eu tenho aqui, obrigada. Obrigada. Bom, isso aqui é um mapinha ipsométrico aí do litoral, do estado de São Paulo, na verdade, dessa faixa costeira, mas ele serve, na verdade, para mostrar o quê? Que o litoral de São Paulo, ele tem variações em termos de espaço, né? Aqui a gente tem a Serra de Paranapiacaba e Serra do Mar. Então, todo esse trecho, né, quer dizer, o litoral, ele é bordejado por essa serra. E na frente, e entre essa serra e a linha e o mar, né, a gente tem tudo que está em verdinho aqui, são as nossas planícies costeiras. Então, eu vou abordar justamente esses ambientes aqui de planície costeira, como é que eles poderiam estar sendo alterados aí por essas mudanças climáticas. Bom, como vocês tiveram na última reunião, um assunto bastante polêmico, que é a criação do parque aí da Restinga, né? E a gente tem participado nisso, infelizmente eu não pude estar nessa reunião por conta de outro compromisso, mas a gente tem estudado bastante Bertioga. Então, eu achei bastante interessante, bastante útil trazer para vocês justamente uma abordagem do município. Então, dando como se fosse um foco aí no município aí de Bertioga, para a gente poder pensar como que seriam esses ambientes, né? Como são esses ambientes, como que seria essa mudança? Está indo? Entendeu? Travou aqui o negócio. Foi. Bom, esse aqui é um mapa do município de Bertioga, um mapa todo colorido, mas ele me mostra o quê?
eu estou justamente mostrando aqui para vocês as unidades quaternárias, ou seja, como é que é a geodiversidade dessa área aqui. Não vou entrar em detalhes, mas é só importante vocês saberem que toda essa geodiversidade, ela é quem controla a biodiversidade dessa planície, e assim em todo o estado de São Paulo. E essa biodiversidade, que vocês conhecem como vegetações ou fitofisionomias aí de vegetação de restinga, é controlada por isso aqui. Por isso que a gente tem os mosaicos, etc. aí, né? Bom, essa geodiversidade aqui, o que é importante nela é o seguinte, que isso aqui é fruto de variações climáticas que ocorreram aí durante os últimos 120, 150 mil anos. E essas variações climáticas que, por sua vez, trouxeram variações do nível do mar aí também. Ou seja, há 130 mil anos, 123 mil anos atrás, o nível do mar estava batendo aqui, na borda da Serra do Mar aí. E depois ele desce e aí vai deixando, vai construindo sedimentos, palho, linhas de praia aí, vai deixando. Depois ele sobe novamente, erode isso, aí ele desce, deixa mais areia, né? E no meio de tudo isso a gente tem os sistemas fluviais aí atuando. E também temos em cima desses sistemas fluviais os estuários que sobram, que está em verdinho aqui, são manguezais aqui do Rio do Panhaú, aqui do Itaguaré e do Guaratuba. Vocês já devem estar familiarizados aí com esses nomes aí, depois da última reunião, mas enfim. E aqui no meio a gente tem áreas, essas áreas em azulzinho são áreas que foram, que ainda são áreas deprimidas e que foram paleolagunas aí durante essa evolução aí dessa planície costeira. Bom, por que tudo isso é importante? Porque esses ambientes são ambientes deprimidos, são depressões, tanto os manguezais quanto essas paleolagunas aqui, e esses ambientes, eles vão ser atingidos por uma elevação do nível do mar. Por isso que é importante eu estar explicando alguma coisa aqui com relação a isso para vocês. Bom, só para ter uma ideia, se eu fizesse um perfil lá da linha de costa até a serra, nessa área aqui do Itaguaré, eu tenho isso aqui. Então, eu tenho sedimentos marinhos aqui de várias épocas e eu tenho buracos, eu tenho depressões, que ainda são depressões, que são as tais das paleolagunas que eu disse para vocês. Então, essas áreas são ambientes onde a gente tem florestas paludosas, enfim, tem ambientes bastante sensíveis, né? Aqui nesse caso não aparece manguezal, porque o transecto não cruzou manguezal, mas se eu tivesse, ele apareceria por aqui assim. Enfim, e são ambientes bastante sensíveis a essas mudanças climáticas. Bom, então só para vocês terem uma ideia, eu estava falando dessa evolução aí, no último evento transgressivo aí, que foi há 5.600 anos antes do presente, o que eu tinha? Que a gente chama de transgressão Santos. Tudo isso que está em azul estava debaixo d'água. Ou seja, o mar sobe, ele erode parte daqueles sedimentos que já estavam lá. Então, tudo isso aqui que está em azul são essas áreas mais sensíveis, né, mais críticas. Aqui atrás da planície são as paleolagunas. Então, isso tudo ficou debaixo d'água 5 mil anos atrás. Tá? Aí depois o nível do mar desce, essas coisas, parte dessas áreas são sedimentadas por sedimentos de lagos, enfim, né? E elas, hoje elas estão secas, mas o nível do lençol freático é extremamente raso em todas essas áreas aqui, exceto nessas áreas mais elevadas aqui, né? Que o nível é um pouquinho mais baixo, né? Mais profundo, mas o resto é tudo, o nível do lençol freático é bastante raso nessas planícies. Bom, e aí, em tudo isso, aqui eu tenho um mapa de vegetação para vocês verem a biodiversidade que está em cima disso. Isso aqui eu só estou com a bacia do Itaguaré e do Guaratuba. Então, que é um zoom aí nessa área, que é justamente grande parte da área do Parque da Restinga. Então, nós temos uma série de fitofisionomias aí de vegetação. Essas áreas são aquelas áreas com lençol aflorante, né? Aquelas de paleolaguna. Em verde, né, manguezais aqui do Itaguaré e do Guaratuba, enfim, para vocês terem uma noção do que acontece nessas áreas e como é essa fragmentação que com mudanças climáticas poderão ficar mais fragmentadas ainda. Isso aqui é um mapa
dessa mesma área, que a gente tem uma fotografia aérea embaixo, onde eu jogo o que tem embaixo, que são as unidades lá da planície costeira, né, as unidades quaternárias, a geologia, vamos dizer assim, geomorfologia, e em cima eu joguei a vegetação. E aí a gente tem uns subbiomas, o que a gente chamou de subbiomas de planície costeira e baixa média encosta. E esses subbiomas, eles já são a interrelação, então, dessas coisas do substrato com a vegetação em cima. Bom, estou falando tudo isso, é um preâmbulo para a gente poder entrar, então, no foco da nossa apresentação aí. Eu resolvi fazer uma separação aí dos processos e mecanismos, dividindo o que eu vou falar em termos desse modelinho aqui, que é o modelo de gestão costeira integrada, onde ele coloca, a partir de forçantes naturais e antrópicas, essas forçantes elas vão gerar pressões naturais e antrópicas, que por sua vez geram pressões ambientais, e essas pressões vão então causar mudanças ambientais, que por sua vez geram impactos. E esses impactos, eles têm respostas, e essas respostas são tanto respostas ambientais ou respostas, no modelo de gestão integrada, elas vêm também como resposta política, ou seja, o que a gente tem que fazer para minimizar isso aqui, atacando forçante, pressões, etc. Bom, então, quem seriam as forçantes nessa história toda de mudanças climáticas? Eu vou partir do pressuposto que vocês já têm uma noção básica do que está acontecendo no planeta. Só, senão a gente vai ficar mais meia hora aqui falando. Bom, quem seriam essas forçantes? Seria o aumento dos gases de efeito estufa e o aquecimento global. As pressões ambientais em cima disso, seguindo aquele modelinho, nós teríamos o que isso vai causar então no nosso litoral. Aumento generalizado da temperatura do ar, isso gera maior evaporação. Aumento das temperaturas das águas marinhas, das águas estualinas, né? A gente fala que são mixtualinas, mas são mistura, né, de água salobra, e águas doces, também causando maior evaporação. E a elevação do nível do mar. Para projeções, a gente pegou um trabalhinho aqui do INPE, né? Então, o INPE e um pessoal lá da Inglaterra. Pegou um trabalhinho onde eles fazem uma projeção para o próximo século de 3 cenários aqui, né? O que é interessante aqui, enfim, sem entrar muito em detalhes, mas que a nossa região sudeste, nesses 3 cenários, ela vai apresentar o quê? Um aumento da umidade. Isso aqui é em relação a gente tem temperatura, pressão e variação do nível do mar, isso tudo está, isso aqui é temperatura, né? E aqui aumento da precipitação de em qualquer um desses cenários, muito em função do que vai acontecer na Amazônia também, mas em qualquer desses cenários a gente teria então uma elevação em porcentagem de 7, 5 e 2% num cenário menos catastrófico, né, de precipitação, com temperaturas, aqui a temperatura do Brasil, de aumento, né, da elevação da temperatura média, aqui um cenário para 2 graus, 5.3 e 6.6. Comparando, então, aqui seria o cenário global, né, de 1.8, 4.4 e 5.4. Bem, e com relação à elevação do nível do mar? Esse é um fator meio crítico, porque, segundo o IPCC, a elevação vai ser de até 60 centímetros para o próximo século. Alguns outros autores discordam, eu discordo disso também, eu acho que isso vai ser muito maior mesmo. Alguns outros autores, então, dizem que essa elevação vai chegar até 1,5 metros. Aquela figurinha que vocês viram, onde eu disse que há 5 mil anos atrás, isso tudo estava... Deixa eu voltar lá um pouquinho. Isso daqui tudo estaria debaixo da... Isso estava debaixo d'água? Aqui. Nessa situação aqui, de 5.600 aí, anos atrás, o que é isso aqui? Isso representou uma elevação do nível do mar de 4 metros, tá? Então, nível do mar 4 metros, isso tudo estava debaixo d'água, né? Então, 1,5 metros, nem tudo está perdido. Bom,
naquele nosso modelinho, mudanças do estado ambiental. O que, que aconteceria então? Como eu já falei, aumenta a evaporação, a gente tem os ciclos hidrológicos acabam se acelerando e a gente vai ter, como nós já estamos vendo isso, eventos extremos, aumento de frequência, intensidade, duração desses eventos atmosféricos anômalos, como essas frentes frias que estão se tornando cada vez mais intensas e de mais longa duração. Isso, o que, que a gente tem então? Chuvas mais intensas, curtas, né? Ondas de calor e frio, as ressacas, as marés meteorológicas e ondas de tempestade. Isso aqui a gente está vendo que nas últimas décadas isso realmente tem aumentado para o estado de São Paulo e para o Sudeste, Rio de Janeiro também. É, furacões, tornados, isso não é o nosso caso, espero que a gente não chegue lá, mas enfim, a gente tem eventos, isso vale para outras regiões como Santa Catarina, por exemplo, né? E atuação de El Niño e La Niña com mais intensidade também. Bom, por conta disso, nós temos então modificação dos ciclos biogeoquímicos, ou seja, processos físicos, químicos e biológicos que interagem de uma forma sinérgica na zona costeira, eles vão se tornar cada vez mais intensos e vão afetar os ecossistemas que estão aí. E um efeito que é a acidificação dos oceanos por acumulação de CO2, ou seja, por causa de redução do pH, isso por causa da concentração dos gases de efeito estufa, desse aumento aí. Bom, vamos passar então para os impactos. O que, que a gente teria como primeiro impacto aí? Aumento dos perigos e desastres naturais. Bom, quem que é isso aí, né? A gente está falando de problemas relacionados, então, com erosão costeira, aumento de erosão costeira, aumento das inundações, enchentes e alagamentos, aumento dos movimentos de massa, ou seja, escorregamentos, aqueles processos que ocorrem nas vertentes e assoreamento. Isso aqui é meio óbvio, porque se a gente tem aumento dos ciclos hidrológicos, se isso vai tá ficando cada vez mais intenso, obviamente cada um dos mecanismos associados vão ter seus impactos também nesses ambientes. Então, nós temos um problema sério já, tanto Baixada Santista quanto o litoral norte, com ocorrência de tanto de movimentos de massa, quanto de inundações, enchentes e alagamentos, isso tende a piorar. Note bem que essa inundação não é só na planície, mas também esse evento aqui, isso aqui é da ressaca que atingiu a Santos em 2005, isso aqui também é um tipo de inundação que a gente chama de inundação costeira, causada então por ressacas. Tudo isso acelera a erosão costeira e, por sua vez, assoreamento. Então, imaginem, por exemplo, hoje que o Porto de Santos está fazendo uma dragagem de aprofundamento, necessária, além da dragagem de manutenção, uma dragagem de aprofundamento, são dos projetos aí, né, do Pino. Essa dragagem deve chegar a 17 metros. Só para vocês terem uma ideia, no começo, as dragagens começaram em fevereiro, e logo em seguida já começou a temporada de ressaca, eles começaram pela barra, né, do porto, e eles não conseguem atingir a cota, que seria de 14 metros e meio, não conseguem atingir essa cota, por quê? Porque as ressacas estão trazendo muita areia, estão jogando areia dentro do canal. Então, assim, isto é algo que a gente vai ter aumento aí, isso vai prejudicar as atividades portuárias e tudo o que ocorre em volta dela. Bom, só para dar um exemplozinho aí, com relação a uma variação, o que, que acontece numa ressaca desse aqui, num evento desse aqui, né? Que a gente chama de variação de elevação do nível do mar de curto período. Então, são ondas de tempestades, marés meteorológicas aí, né? O que a gente chama de ressaca, é isso aí. Então, eu tenho uma situação normal, aqui é o perfil da praia, imagine que eu estou olhando a praia de lado, esse é o perfil de praia. Aí a gente teria o nível do mar sobe nessa ressaca, e isso faz com que, com toda essa parte aqui, esse é o perfil original, toda essa parte aqui seja erodida, e esse material, ele vai ser levado lá para baixo. Então, no final, a gente teria então o perfil original, um novo perfil de arrasamento da praia, erosão desse sedimento, e esse sedimento vai parar lá para baixo, na parte submersa do perfil. A mesma coisa acontece na elevação do nível do mar de longo período, que era aquela que eu estava falando para vocês agora há pouco.
de 1,5 metro, né, de uma elevação aí de 60 centímetros até 1,5 metro programado. Então, isso aqui é o que eu acabei de explicar. A gente tem erosão da parte imersa do perfil e deposição dos sedimentos lá para baixo. Isso, esses sedimentos, esses é que vão assorear lá os canais, o porto, etc. Bom, então, nós temos uma outra situação, que é isso aqui, que é a migração do perfil lá para o continente. Todo perfil de praia tende a migrar para o continente. Isso acontece também nas ressacas. Então, imagine uma situação como Ilha Comprida, por exemplo, onde a gente tem ecossistemas ainda preservados e não temos o homem morando ali, isso na metade da Ilha Comprida. Isso significa o quê? Erosão, não só da praia, mas erosão de dunas, erosão dos ecossistemas e justamente por causa desses processos aqui. E numa situação como a Praia do Gonzaguinha, coitada, que já quase nem tem praia e nós temos toda uma urbanização atrás dela. Bom, ainda como impactos, né, nós teríamos então modificações com relação aos ambientes aquáticos. O que, que aconteceria nesses ambientes aquáticos? Isso é generalização, porque a gente não consegue mostrar tudo para vocês como que aconteceria, mas enfim. Quais as possibilidades aí? Mortandades, doenças, né, desses organismos, mutações e adaptações genéticas, seleção natural, desaparecimentos e até a introdução de novas espécies, migrações, contrações e expansões dos limites de distribuição geográfica dessas espécies. Branqueamento de corais e morte de algas. A gente aqui no Estado de São Paulo, a gente não tem coral, mas a gente tem algas coralinas. Isso ocorre nos costões rochosos de todas essas áreas, principalmente do litoral norte, que tem muito costão. Redução da disponibilidade justamente desses substratos consolidados, que são os costões rochosos, por causa de erosão, elevação do nível do mar, né, erosão das ondas. Intrusão da cunha salina e elevação do nível do lençol freático. O que, que é cunha salina? Cunha salina é justamente, veja, a gente tem um monte de areia nessa planície. Então, a água do mar, ela não para aqui, ela entra por baixo dessa areia e adentra a planície costeira. Só que, qual é a situação dessa cunha aqui? Ela fica por baixo e o nível do lençol freático fica por cima. Ora, se o nível do mar sobe e a gente tem cada vez mais inundações costeiras, essa cunha vai subir também, vai se elevar e, portanto, o nível do lençol freático se eleva mais ainda. Com isso, a gente vai ter, além das questões de problema de esgotamento sanitário, isso vocês podem já imaginar como é que vai ser toda essa revisão, né, de todo o sistema rede de esgotamento. Nós temos também problemas nos ambientes naturais, aqueles que eram mais secos e que acabam ficando cada vez mais úmidos. Eutrofização dos corpos d'água, justamente por causa do assoreamento, com isso gerando redução da qualidade de água e, por consequência, dos estoques pesqueiros. E tudo isso, aumento da turbidez da água, que também vai causar da água. A gente está falando dos ambientes marinhos ainda, não estamos falando lá ainda dos sedimentos lá dos ambientes de dentro, mas isso vai acontecer também por causa justamente de mais introdução de sedimentos no sistema e isso tudo então gerando problema na qualidade de água e de pesca. Bom, um terceiro impacto seria o quê? Eu falei dos ambientes aquáticos, né, dos marinhos, agora vamos falar dos transicionais e dos terrestres. Quem são os transicionais? São justamente os estuários, né, os manguezais. E os terrestres são aqueles mais internos. Então, a gente vai ter inundações periódicas em terrenos que estavam secos, que eu falei agora há pouco, né, águas doces, as águas salobras e as salgadas, com modificação paulatina dos processos biogeoquímicos nessa vegetação que está acontecendo ali dentro, no solo e na vegetação. Teríamos, então, perda e maior fragmentação ainda desses ecossistemas aí de restinga. Esses ecossistemas, eles entram desde a praia, dunas, manguezais, marismas, os brejos de restinga, todas as florestas de restinga, nas suas várias fitofisionomias aí. Também costões rochosos, os recifes e as restingas, ilhas de restinga, estrito senso. Bom, manguezais. A gente teria, então,
uma destruição parcial ou total de alguns manguezais. Migração paulatina desses manguezais, de algum desses manguezais, para montante, ou seja, como os ambientes vão se tornando cada vez mais alinos, os manguezais vão subindo, invadindo então os ambientes fluviais e aquelas depressões paleolagunares que a gente falou para vocês. Né? Então, alguns, nessa situação toda, alguns ecossistemas, como apicuns, eles podem desaparecer completamente, mesmo alguns ecossistemas que estão aqui na frente, né? Que, por exemplo, o próprio, né, que a gente, enfim, o Scrub, né, que o pessoal chama de Jundu, enfim, e a própria Floresta Baixa de Restinga, que são, que onde ela ocorre hoje, ela está sempre muito próximo à linha de costa. Modificações por conta, né, da concentração de CO2 e da temperatura, a gente teria então nesses ambientes todos modificações na fisiologia das plantas, dos animais, na sua fenologia, no crescimento, reprodução de espécies, tá? E alguns autores dizem que poderia haver até um tal de efeito fertilizante. Esse efeito fertilizante, ele é bem interessante, porque ele diz o seguinte: por causa da concentração de nutrientes e mais aumento de fotossíntese, isso tudo poderia causar um maior crescimento. Ou seja, nesses casos, a gente poderia, deveríamos ter uma fragmentação, mas, por outro lado, a gente poderia ter uma melhor especiação dentro desses ambientes florestais aí. Respostas de tudo isso. A gente teria respostas, e eu me ative aqui, a comprometimento das atividades antrópicas. Nós teríamos, então, perda de propriedades e bens, com redução dos espaços habitáveis, diminuição de recursos pesqueiros, diminuição dos recursos hídricos e comprometimento dos recursos hídricos, a questão de água doce, até por conta de assoreamento lá em cima, nas áreas de manancial, onde a gente tem nossa água doce no litoral, ela é toda retirada da Serra do Mar. Problemas na rede de esgoto e fornecimento de água potável, alterações na fertilidade dos solos, problemas com atividades portuárias, retroportuárias, a questão que a gente já falou agora há pouco, né? Não só pela subida do nível do mar, mas assoreamento, né? E essas atividades, elas estão justamente ali, bem próxima, né, na zona de influência das marés. Por conta das questões de erosão, a gente teria também problemas no turismo, enfim, agricultura e pecuária. Essas não são atividades muito fortes, aliás, são muito pequenininhas, bastante isoladas no nosso litoral. A gente tem alguma coisa aí, principalmente no litoral sul e no sul da Baixada Santista, ali em Peruíbe, em Mongaguá. Algumas questões relacionadas com o desconforto térmico, né, por causa do aumento dessas ondas de calor, de frio e tal, e aumento de doenças. Aí a gente entra para as questões dos patógenos, taxa de incidência desses patógenos, transmissão desses patógenos, problemas cardiovasculares também, câncer de pele e outros problemas respiratórios como o meu agora, que eu estou aqui impactado. Prejuízos socioeconômicos, obviamente, com tudo isso, né, pelas várias causas, e perda de qualidade de vida. Bom, tudo que eu apresentei para vocês é bastante genérico, enfim, tem um monte de estudo atrás disso, um monte de referência de outras pessoas também atrás disso, e avaliações minhas, né, com relação aos, enfim, todos os trabalhos que a gente desenvolve aí no litoral. Respostas, né? Ainda como respostas, aí seriam as respostas políticas, né? A gente teria, enfim, o que está aí, todo mundo apregou a isso, e é isso mesmo que a gente vai ter que fazer a adaptação, tá? Eu escolhi aqui a música do Lulu Santos aí, e é isso mesmo, nada do que foi será e não vai ser mesmo, tá? E, obviamente, destaco aqui a lei estadual, da política estadual para mudanças climáticas aí. Muito breve, era isso que eu tinha a apresentar. Obrigada aí pela paciência. Bom, aberto também a discussão para quem quiser eventualmente mais algum esclarecimento. Conselheiro Rodrigo já se inscreveu, por favor. Conselheiro Marcos, Alexandre também. Boa tarde a todos e a todas.
quero parabenizar a Célia pelo estudo, pela apresentação. Tem uma pergunta e uma observação a fazer. A pergunta é se nesses estudos que vocês estão fazendo, vocês já estão prevendo os diferentes cenários de aquecimento global do IPCC, de 2 a 6 graus e meio, né? E como seria o comportamento das mudanças, dos impactos das mudanças climáticas em função desses possíveis cenários. E, em segundo lugar, uma observação geral, nem diretamente relativa à tua apresentação, mas que conecta a tua apresentação com o item anterior da apresentação da avaliação ambiental estratégica da Baixada Santista, que é a importância dos ecossistemas, inclusive para mitigar impactos de desastres naturais por conta do aquecimento global. Cito o exemplo do Sri Lanka. A Ásia sofreu aquele tsunami em 2004, aquele tsunami terrível que devastou grande parte das ilhas e da área costeira asiática. E eu vi alguns trabalhos do Sri Lanka. O Sri Lanka é uma ilha ao sul da Índia, uma ilha pequena que depende basicamente da economia pesqueira e das atividades que se processam na costa. E eles provaram que onde você tinha um mangue intacto, a onda avançou cerca de 200 a 300 metros terra adentro. E onde você tinha um mangue eliminado, a onda avançou de um quilômetro ou mais terra adentro. Então, o fator da preservação do mangue para salvar vidas e para a questão econômica do Sri Lanka foi enorme. Então, é importante destacar que deve-se analisar a preservação dos ecossistemas da Baixada Santista em função do advento do pré-sal, não só pela questão da biodiversidade, mas pelos serviços ambientais que esses ecossistemas fornecem e que vão ser cada vez mais críticos para a sociedade. Conselheiro Marcos Alexandre. Eu gostaria de, em primeiro lugar, parabenizar a professora Célia pela apresentação e gostaria de solicitar que essa apresentação fosse disponibilizada para os membros do Conselho. Conselheiro Pedrano. Célia, na terceira conferência nacional, eu fiz parte, em Brasília, e uma das preocupações era a movimentação do sol, exatamente nas encostas brasileiras. Tá? Então, quando você movimenta o sol para um lado, né, a floresta, ela contribui, né, com um determinado número de elementos. Quando o sol pega completamente a mata, aumenta essa quantidade. E nós vimos no teu processo, né, nós não tivemos esse cuidado. Eu não sei, talvez esteja dentro do contexto que você falou, mas não na apresentação. Essa é uma preocupação dos ambientalistas em mostrar que o sol, quando atravessa de um lado, por exemplo, quando nós estamos no alto da serra, um exemplo, aquela vegetação é tão importante quanto aquelas que estão nas encostas, não é? Que ali controla a temperatura de um lado e de outro. Se você tirar essa vegetação da parte de cima, você descontrola também a parte que desce a serra. Então, essa foi uma das preocupações que nós colocamos, viu, Germano? Nas 18 propostas que nós fizemos na Conferência Nacional, terceira Conferência Nacional de Mudanças Climáticas. E uma das questões, quando a gente fala, por exemplo, da mudança no mar, nós temos que falar primeiro da mudança e do destemperamento que acontece no Planalto. E nós não temos vegetação, a nossa política não avançou em nada no interior do estado de São Paulo. Nós não temos mudas plantadas, nós não temos árvore plantada, nós não temos reserva legal, coisa nenhuma, nós só temos cana. E isso que nós temos que fazer uma política mais forte, introduzir isso daí. Eu vi uma exposição da moça da Abagre, a Abagre é a Associação Brasileira de Agronegócio,
numa exposição que você teve junto, teve presente, Germano, ela falava que não haveria impacto na mudança de 2 milhões para 4 milhões de toneladas para moer carne. Para moer cana, como que não vai ter impacto? Como que não tem impacto? Eu vou ter mais máquinas produzindo, eu vou ter mais agrotóxicos, eu vou ter mais problemas com agrodiesel, com diesel, eu vou ter um problema seríssimo com impactação do solo. E ela dizia que não, que nós não teríamos impacto. Então, uma das preocupações que nós temos, gente, continuamos na mesma estaca zero nas questões de reflorestamento por conta do agronegócio. É importante o agronegócio? É. Mas é importante a vida, porque não adianta o agronegócio, nós não temos vida. E nós não temos plantio. Nós não avançamos na reserva legal, não está avançando em nada. E nós estamos lá, estamos acompanhando o dia a dia disso aí. Então, a preocupação, séria, é exatamente isso aí. Nós teremos, por exemplo, se eu tenho chuva aqui, normal, correndo chuva, eu tenho vegetação, eu seguro essa umidade aqui. Né? O ciclo da água realmente é o que você falou. Do jeito que está, ela é mais rápida, né? Ela é desintemperada. Então, uma preocupação nossa, eu deixo aqui uma preocupação. Não estamos avançando nada nas questões de reflorestamento e da reserva legal no estado de São Paulo. Conselheira Sônia. Eu também gostaria de cumprimentar a Célia pela apresentação e dizer que essas coisas, na verdade, acabam acontecendo em decorrência de uma opção, né? De política energética, que depende não só da gente, depende do mundo todo, mas as consequências acabam chegando para todos, né? E a Célia comentou, assim, meio de passagem, porque não era bem o foco da apresentação dela, questões relativas aos impactos que acontecem no oceano. E, na verdade, a questão de 2 meses, saiu uma publicação na Nature, que eu considero que seja extremamente relevante, que é a questão da redução da produção primária marinha a uma velocidade de 5% ao ano. Só para lembrar, o fitoplâncton, que é o responsável pela produção primária, né? Além de ser a base da rede trófica, ele envolve também a produção de sulfeto de dimetila, que é núcleo de condensação de nuvens, então ele tem efeito no controle climático e pela degradação das células do fitoplâncton existe a liberação desse gás que acaba gerando nuvens que vão produzir a reflexão do calor da Terra, né? Aumentar o albedo terrestre e produzir, portanto, um certo resfriamento. Se você reduz a produção primária, você aumenta a absorção, né, de calor. E se você também reduz a produção primária, você eleva, você abaixa o pH, e isso tem consequências ainda que não podem ser imaginadas. Algumas coisas são óbvias, como a dissolução de carapaças de organismos que têm carbonato de cálcio, mas outras ainda estão sendo levantadas, como, por exemplo, a mudança na transmissão do som na água do mar interfere na comunicação entre mamíferos, por exemplo, né? Então, pode implicar na reprodução de golfinhos, baleias, etc. Enfim, é uma infinidade. E outra questão que eu reputo que é mais importante, o fitoplâncton, ele é responsável pela ciclagem diária, né, absorção de quase 50% do gás carbônico que é absorvido diariamente e liberação de oxigênio, né? Então, isso é uma coisa que está sendo reduzida continuamente e no último século, então, já teve um efeito considerável, né? E uma outra questão que eu queria comentar é que tudo isso que a Célia colocou tem um impacto principalmente nas populações humanas mais vulneráveis, né? Então, se a gente pensar na costa do estado de São Paulo, naqueles primeiros mapas que a Célia mostrou, que tem lá o Vale do Ribeira, que é uma região bastante baixa,
e que pode sofrer muitas enchentes, e outras regiões também, mas ali principalmente é extremamente vulnerável. Já é uma região que normalmente sofre enchentes, e se você tem um direcionamento, né, do trem de ondas numa situação, em direção à terra, numa situação de muita chuva, você vai ter ali certamente grandes alagamentos. Então, o que é preciso é ter políticas públicas com relação a dar apoio às populações que vão sofrer esses impactos, né? Porque o ambiente não é só o solo, a vegetação, o homem também faz parte do ambiente, né? E ele também tem que ser cuidado. E essas populações, normalmente, as mais carentes são as que habitam ambientes mais, menos adequados, né, e que vão sofrer esses impactos. Então, é preciso pensar muito em relação a que políticas vão ser adotadas, em relação a apoios nesses momentos de acidentes, não é acidente, me fugiu a palavra, de desastres, de desastres ambientais. Conselheiro Nigro. Só para esclarecer uma coisa, do ponto de vista de mudanças climáticas, ele tem olhado bastante isso no Estado, e uma das alternativas propostas no estudo do Banco Mundial é aumentar a área de cana, certo? Porque ela captura mais CO2 do que aumenta. Então, não sei a apresentação de quem você viu, mas nos estudos do Banco Mundial, vários especialistas aqui do Brasil fizeram, chegaram a essa conclusão. O trabalho que nós estamos fazendo no IPT voltado para isso, também, uma das propostas é concentração de pecuária e aumento de plantação de área de cana, porque reduz CO2, não aumenta não. Então, isso é uma realidade, do ponto de vista de CO2, aparentemente, todos os estudos indicam isso, não. Só para esclarecer. Não, do ponto de vista, não é menos mal. O ótimo é, eliminamos o ser humano que vai ficar tudo perfeito, mas não é esse o ponto. Eu acho que o ponto central é esse. Quer dizer, do ponto de vista de impacto de pastagem e de bovinocultura, você adensar o gado, liberando área para plantação de florestas, eventualmente de cana, qualquer uma dessas daí, faz o papel de captura de CO2 melhor do que o pasto. Pelo que eu entendi, eu sou engenheiro mecânico, mas tenho trabalhado bem com essa turma aí. Por favor, vamos deixar que o conselheiro Nico exponha o seu pensamento? Eu acho que é isso. Essencialmente, esse é o ponto. Só para esclarecer, porque ele proclamou que aparentemente faz sentido do ponto de vista de mudanças climáticas. Obrigado. Célia, por favor, quer comentar? Bom, com relação aos cenários, assim, a gente está fazendo alguns trabalhos, eu tenho um projeto de pesquisa lá em Bestioga, por exemplo, onde eu tenho alunos trabalhando com várias coisas, né? Com o objetivo de avaliar o risco ecológico daqueles ecossistemas. Os cenários, eles são extremamente difíceis, porque nem para o Brasil, nem para o Estado de São Paulo, a gente tem cenários de fato, ou cenários, vamos dizer assim, mais factíveis, justamente porque nós temos problemas de séries históricas, essa coisa toda que a gente já sabe. Muitos autores no mundo estão, inclusive, assim, questionando os cenários do IPCC. Né? Então, eu coloco aqui os cenários do IPCC porque tem um trabalho no INPE, que foi o único trabalho que eu consegui, né? Que tem, ainda está em estudo, inclusive, para a gente poder ter algum cenário um pouquinho mais factível. Isso é a única coisa que tem aí. Até com relação à elevação do nível do mar, nem isso a gente tem cenários, né, para os próximos 100 anos. Nós temos
os estudos feitos pelos pesquisadores lá do oceanográfico, mas com uma projeção, quer dizer, sem projeção, mas com uma avaliação da elevação do estado de São Paulo para os últimos 50 anos, porque as séries históricas começam em 1954, que é lá de Cananéia. Então, assim, a gente tem uma dificuldade de estabelecer quais serão esses cenários de fato para a gente. Ah, eu poderia pegar aí os cenários do IPCC, você viu que até o INPE não está nem com todos aqueles cenários, porque são muitos cenários, pegou três cenários aí. Bom, além desse contexto, além dessa questão dos cenários, ou seja, aonde a gente vai fazer, como que a gente vai balizar as nossas pesquisas, nós temos um outro problema, que assim, o que eu apresentei para vocês é realmente uma pincelada, tem muita coisa, tem até um trabalho que eu escrevi com relação a isso, colocando várias referências, né? A minha área, sou geóloga, dou pitaco aí na questão de vegetação, aquele mapa de vegetação lá de Bertioga é meu. Mas assim, quando a gente entra em toda a complexidade, nem os biólogos, ecólogos conseguem entrar em toda a complexidade, justamente porque é muita coisa para você trabalhar. Então, assim, aqui eu peguei as generalizações, né? A FAPESP tem um programa de pesquisa nessa área de mudanças climáticas, então acho que já tem bastante projeto lá. Enfim, estudando o próprio biota, tinha bastante projeto estudando essa questão um pouco de mudanças e tal. Porque a gente tem que entender como é que funcionam. E até isso nós temos, assim, vamos dizer assim, carência de estudos. Como funcionam esses ecossistemas, esses subbiomas, né? É justamente isso que eu estou com os meus alunos tentando trabalhar em Bertioga, como é que funcionam esses subbiomas. Então, a gente não tem nenhum conhecimento básico para saber como é que eles funcionam de fato. Né? Essa é uma linha de pesquisa bastante, enfim, nova, né? De trabalhar com as fitofisionomias, essa relação com o substrato. Enfim, então, é bastante complicado, né? Como a própria professora Sônia falou, né? Tem um monte de coisa, né? Essa questão do fitoplâncton, que é a base, né? da cadeia primária, é complicado, né? Então, a gente precisa primeiro entender como é que é o funcionamento hoje, né? Até para poder saber como que vão ser esses impactos de uma forma em cada área de conhecimento, com cada espécie, enfim, tanto vegetal quanto animal. E precisa de muita gente para fazer isso. Tem que ser um grande projetão aí, né? Para fazer isso tudo. E até para depois, em cima desses cenários, o que, é que vai acontecer, né? Bom. Com relação à disponibilidade no site, não tem problema nenhum, posso até dispor esse trabalho que eu apresentei num congresso em Portugal, em maio desse ano aqui. Depois... Você aí, vai dispor no seu site, no site da... Do não, eu posso, posso... Pode dispor lá e já anuncia aqui qual é, eles já acessam diretamente. Pode ser. Diga qual é o site... Do IG, não no site. Eu imaginei que fosse no Consema, foi isso que eu entendi, no site do Consema. Faz, se você já está nas suas mãos. Posso, não tem problema. Lá, é só dizer eu posso colocar no site acesso, do Instituto Geológico, é muito fácil, www.igeologico.sp.gov.br. E aí eu vou, enfim, nas vias lá, posso disponibilizar isso e o artigo também que eu publiquei nesse congresso. Que aí tem mais coisa, tem bastante referência bibliográfica, tem algumas avaliações, né? Depois, bom, a professora Sônia falou aí da complexidade, né? Ajudou até a responder essa pergunta. E da questão de políticas públicas, realmente, a gente tem que pensar nessas políticas públicas e ver o que é que vai, enfim, projetar isso e juntar isso com o Pino e juntar isso com o que está acontecendo já, de fato, no litoral, né? Deixa eu ver. Acho que eu respondi as perguntas, depois teve comentários aqui. Respondi? Perfeito. Então, tá bom. A Cristina queria fazer um comentário, nós vamos encerrar esse assunto. Só para não ficar uma coisa no ar, eu queria esclarecer ao conselheiro que, na verdade, a gente não dá para dizer que a gente não avançou nada em relação aos programas de reflorestamento, reserva legal. Acho que muito, o secretário começou a reunião relatando que a gente teve muita coisa para falar na conferência da biodiversidade agora, justamente porque a gente fez muita coisa nesse sentido, não só de criar novas unidades, de aumentar a proteção das unidades existentes. E a gente, infelizmente, a Helena hoje não está aqui por um compromisso externo, enfim, mas ela pode dar os dados de o quanto avançou
a recomposição de matas ciliares no interior, inclusive capitaneada por obrigação, é óbvio, pelo pessoal que das usinas de cana, né? Não fizeram isso de graça nem voluntariamente, mas estão fazendo no âmbito desse programa, porque eles precisam e são licenciáveis e tudo mais. E a gente, de qualquer modo, se as reservas não estão ainda constituídas, todo mundo está compromissado no tempo e na licença de constituir essa reserva. Então, eu entendo que isso foi um avanço importante, né? E eu acho que a gente não pode esquecer, em relação às políticas públicas, que a gente tem a AETA, o PINEL, teve todo esse trabalho do CESPEG, que resultou na criação do Conselho Estadual do Petróleo, e que a gente tem uma política de mudanças climáticas que também está sendo implantada. Quer dizer, todos esses dados, e São Paulo é muito avançado nesse sentido, até mais avançado que o governo federal, a gente tem o decreto de mudanças climáticas, que engloba essas questões de avaliação ambiental estratégica setoriais. Eu acho que isso tem que ser discutido um pouco no âmbito dessas coisas que já foram criadas e que já existem, né? Então, a gente tem que agregar esses dados, essas informações, para consolidar as políticas que estão aí já em implantação. Acho que é um pouco só para fechar isso. Obrigada. Ela citou o trabalho do CESPEG e a... Como é o nome? A Aline falou muito bem lá sobre o assunto da Secretaria de Desenvolvimento, deixou aqui um certo número de exemplares do relatório deles para os conselheiros interessados. Eu vou deixar ali sobre a mesa na saída. Se eventualmente não for suficiente para todo mundo, alguém mais desejar, deixe o seu nome com a Dirce e nós, ela diz que pode encaminhar depois para cada um dos conselheiros interessados. O nosso assunto seguinte seria, eu digo seria porque vou pedir permissão para os senhores para se retirar da pauta, a deliberação normativa sobre audiências públicas. Foi feito um trabalho pela Comissão de Normatização do Consema sobre o assunto, uma minuta de deliberação foi feita e foi inclusive encaminhada à nossa consultoria jurídica, como manda o regimento no caso das deliberações normativas. A consultoria entendeu que houve um pequeno vício de procedimento com relação a um relatório que não foi juntado ao processo. Mas essa não é a questão principal. Dado que é uma deliberação normativa, ela entende que a gente tem que ser um pouquinho mais abrangente. Nós nos ativemos apenas à questão das audiências públicas e ela entende, a consultoria, que a gente deve deixar claro também o que é que são consultas públicas, quando é que cabe efetivamente a audiência pública. Por exemplo, a nossa deliberação não fala que para uma estação ecológica não é necessária audiência pública. A lei, no entanto, que esclarece essas questões. E, portanto, a deliberação deveria levar em conta não apenas a lei que trata do Consema, mas outros regramentos legais que também tratam de audiência pública, de consulta pública. Portanto, a questão deveria ser um pouquinho mais aprofundada antes de ser efetivamente baixada a deliberação normativa do Conselho. Portanto, eu peço permissão para retirarmos a questão da pauta, que a gente é livre para pautar, mas para retirar precisa de permissão do próprio Conselho. Vamos ouvir a consultoria jurídica sobre que indicações ele tem para a gente melhorar o texto. A questão será levada novamente à nossa comissão de normatização e em seguida voltará ao plenário. Estão de acordo com esse procedimento? Por favor, será feito assim então. Muito obrigado. E a última questão, não sei se nós teríamos tempo, conselheiro Lamarck, seria o relatório que o senhor apresentaria do grupo de trabalho que foi criado para investigar possível contaminação em praças de pedágio. É rápido? Eu acho que sim. Acho que podemos rapidamente terminar, assim a gente não fica com isso pendente, né, para a próxima reunião. Eu, na verdade, estou falando aqui em nome do conselheiro Valentim, da Secretaria da Saúde, que me pediu para relatar. Na verdade, ele é o relator desse assunto. É, por sugestão da OAB, do conselheiro Carlos Sanseverino, foi constituída uma comissão para estudar, aprofundar o estudo acerca da suspeita de contaminação das pessoas, dos trabalhadores nas praças de pedágio, né? Naquelas pessoas que ficam ali nas cabines de pedágio, porque o conselheiro Sanseverino teve lá uma informação de que havia uma suspeita de que realmente as pessoas estavam muito expostas e que isso era um problema ambiental e que deveria ser estudado pelo Consema. Isso acabou sendo submetido à votação e foi, enfim, deliberado que foi constituída uma comissão para estudar isso e dar um relatório, fazer um relatório aqui para o plenário. Essa comissão foi constituída, aliás, na verdade, um grupo de trabalho pela Secretaria da Saúde, pela Secretaria de Transportes, pela própria OAB e pela PGE. Então, e a CETESB,
CETESB aqui também participou. E vocês leram aqui o relatório, eu vou apenas resumir bem rapidamente os pontos assim, mais importantes. Primeiramente, se pensou que a questão era o gás carbônico, mas depois se concluiu que, na verdade, a suspeita de contaminação seria do monóxido de carbono dos carros, que é realmente extremamente tóxico. E se aprofundou, na Secretaria dos Transportes vieram alguns especialistas e explicaram que esse assunto de contaminação, de procedimentos nas praças de pedágio, estava afeto ao Ministério do Trabalho, que tem uma regulamentação acerca desse assunto. Então, é uma norma regulamentadora que cria ali alguns padrões e exige o exame, o controle médico, né, da qualidade do ambiente onde as pessoas prestam os seus serviços. Então, havia ali esse referencial que o exame médico é que deveria demonstrar se há ou não contaminação. Outra exigência dessa norma do Ministério dos Transportes é um programa de prevenção de riscos ambientais. E isso visando a preservação da saúde e da integridade das pessoas que prestam serviço. Então, esse assunto estaria afeto a essa regulamentação do Ministério do Trabalho. No tocante aos nossos órgãos estaduais, a Secretaria de Transportes e a Artesp, trouxeram esclarecimentos de que todas as cabines no estado de São Paulo, elas tinham um sistema de ar-condicionado que ocasionava uma pressão positiva, ou seja, uma pressão que impedia a entrada do monóxido de carbono nas cabines. Isso minimizaria a exposição dos funcionários e tal, e, portanto, não haveria, em tese, grandes problemas, porque também nunca teria sido constatado que teria havido. Mas já havia esse procedimento pela grande parte das concessionárias que exploram os serviços de pedágio. E também havia uma medição, tinha sido feita uma medição de que, na média, o que tinha sido encontrado era 9,6 partes por milhão, e o limite daquela norma federal, na norma do Ministério do Transporte, era de 39 partes por milhão. Então, a gente estaria bem abaixo desse limite. Também foi ouvido o representante da Autoban, né, uma concessionária, que também repetiu, na verdade, que essas normas do Ministério do Trabalho estão sendo super observadas e tal, e referiu que todas as cabines têm esse insuflamento de ar interno, impedindo que entrasse o monóxido de carbono. Ouvimos também o Dr. Paulo Saldiva, né, famoso médico e pesquisador, e ele nos disse que, com base num estudo, na base de dados PubMed, Medline, citou que apenas havia, em termos internacionais, 11 estudos que tentaram aprofundar essa questão em outros países, o que não aconteceu no Brasil, mas que também não foram conclusivos no sentido de demonstrar que realmente esses trabalhadores estariam extraordinariamente expostos a esse nível de poluição, como se cogitara quando foi criada essa comissão, esse grupo de trabalho. Ele disse que essa questão também afeta ao Ministério do Trabalho, a regulamentação de trabalho, e que ele entendia que a legislação atual existente é insuficiente para aprimorar realmente as exigências em termos de exigir mais, né, das concessionárias, etc. Ou seja, teria que haver uma nova legislação a respeito disso. E ele ponderou, por fim, que vários outros trabalhadores estão expostos a esse nível de contaminação por monóxido, como, por exemplo, os floristas, os guardas de trânsito, taxistas, os camelôs, jornaleiros que entregam, todo esse pessoal que fica no trânsito, né, também estaria exposto. Nesse sentido, nós até ponderamos que tem um pessoal que fica no trânsito, mas ele circula, né, vai para lá, vai para cá, etc. Então, é diferente do que a pessoa que fica fixa ali numa cabine de pedágio.
Mas, enfim, como nós vimos ali, ficou concluído que realmente não havia estudos suficientes, mas que esse equipamento de ar-condicionado parecia ser, aparentemente, alguma coisa suficiente para afastar, pelo menos de pronto, uma ameaça, uma vez que, inclusive, não havia sido apurada de forma alguma até então. E ainda foi colhido um e-mail aqui de outro representante da Secretaria de Transportes aqui do Estado, que confirmou que todas as concessionárias têm nas suas cabines esse sistema de ar-condicionado, que trabalha com essa pressão positiva. Isso foi uma preocupação para ver se algumas havia, se existia ainda algumas exceções, mas ele foi categórico dizendo que não. E que algumas concessionárias têm ainda instalado um filtro de captação de gases para ar externo. Então, além do ar-condicionado, tem um filtro que ainda torna o ar mais ainda limpo, né? E sobre material particulado, não havia nenhuma pesquisa mais aprofundada, mas em termos de laudos que foram contratados, parece que são três empresas que fazem laudos, tem aqui o nome, TWS, Engenharia de Segurança do Trabalho. Esse sistema usado é razoavelmente, indica que não há efetivamente maiores danos à saúde pelas pessoas que trabalham dentro das cabines e que, portanto, não haveria uma necessidade premente de tomar uma medida mais urgente, mesmo porque foi reconhecido que compete ao Ministério do Trabalho, né, nível federal, aprofundar essa questão. Então, o que se sugere aqui, concluindo, é que seja oficiado os órgãos do Estado, especialmente Secretaria da Saúde, dos Transportes e Artesp, e também o Ministério do Trabalho, enviando a cópia desse relatório, que todos receberam, e pedir, solicitando aqui essas três conclusões: exigir o estrito cumprimento pelas concessionárias das normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho e estabelecer monitoramento complementar para avaliar a exposição dos trabalhadores. 2. Investigar, por meio de medições ambientais, se a pressurização das cabines é medida eficiente para minimizar a exposição e, caso seja de fato eficiente, exigir de todas as concessionárias a adoção da medida a nível nacional, né? E 3. Avaliar a possibilidade de adotar estratégias e programas voltados à avaliação e gerenciamento de riscos dos trabalhadores urbanos mais diretamente expostos à poluição atmosférica. Isso já aproveitando os conhecimentos do Dr. Paulo Saldiva para os demais trabalhadores que ficam expostos ao trânsito, né, há muito tempo. As conclusões são essas. Alguém quer discutir o relatório? Conselheira Sônia e Adali. Conselheira Sônia. É o seguinte, eu só achei assim, um pouco estranho essa conclusão de que a pressão positiva possa aliviar a situação, porque a tomada de ar para o sistema de ar-condicionado é justamente do ambiente externo onde tem a contaminação. Então, aliás, a pressão positiva pode forçar até a um aumento das concentrações. Então, eu acho que isso é uma coisa que poderia ser revista. E uma outra coisa, eu não sei se existe, se não existe nada. Eu estava aqui pensando num grupo de trabalhadores que eu considero que estaria muito mais exposto, que é o grupo de manobristas de garagens subterrâneas. Tem algumas garagens que você entra, você não consegue ficar um minuto, você fica ali dentro, tapando o nariz para conseguir entrar dentro do carro e sair. E essas pessoas estão continuamente lá expostas. Eu não sei se existe alguma legislação específica para isso, se não existe, eu acho que também era o caso de ser feito um grupo para avaliar o risco a que estão expostos esses trabalhadores. Queria complementar com o senhor Negro? Gostaria, sim. Eu acho... Eu queria parabenizar o Consema de ter tido essa atitude de fazer essa avaliação, embora considerada pelo grupo que não era pertinente. Acho que, com relação à questão ambiental, é pertinente tudo que, mesmo que seja um ambiente interno de trabalho do trabalhador. E eu acho, assim, que
de acordo com as conclusões e com os encaminhamentos, eu acho que, já que a gente se dispôs a fazer esse trabalho, teve essas consultas, que devia ter um acompanhamento das orientações que foram aqui seguidas. Não adianta, assim, a gente encaminhar e a gente não ver se isso foi feito. Então, assim, está se acreditando na concessionária que falou que existe uma proteção, blá, blá, blá. Mas vamos, oficiou tanto o Ministério, a Secretaria de Saúde quanto o Ministério do Trabalho, e a gente ficar atento para ver se houve um retorno, se o Ministério do Trabalho compareceu a esses locais de trabalho e se de fato a saúde desse trabalhador não está sendo comprometido. Aqui, eu só queria falar assim que durante a pesquisa, infelizmente eu não vi que isso aconteceu, senão eu gostaria até de ter acompanhado. Aqui na CETESB, no passado, a gente já fez trabalho desse tipo, sim. A gente fez trabalho com floristas, com jornaleiros, com sapateiros da região do centro da cidade, aqui em frente ao cemitério, aqui na Doutor Arnaldo. Então, a gente tem um trabalho, é meio antigo, um trabalho, só falava do monóxido de carbono, é meio antigo o trabalho, mas existe um trabalho feito pela CETESB, para Santo Correio, pela CETESB, inclusive a área da onde eu sou oriundo. Então, eu tenho certeza do que eu estou falando. Então, não é verdade que não existe trabalho sobre esse assunto, existe sim, e foi feito até pela CETESB, juntamente até algumas coisas, juntamente até com a Secretaria de Saúde. Eu acho assim, pelo que eu sei, esses trabalhos não aconteceram mais, tanto na CETESB quanto na Secretaria, e eu acho que a gente podia provocar que se começasse a fazer esse levantamento, inclusive fazer o que a doutora Sônia, né, falou, que com relação aos garagistas, que a gente sabe, não só os manobristas, mas pessoas que trabalham dentro de garagens mesmo, né? Tem o cara que cobra lá o estacionamento, ele também fica dentro da garagem, certo? Então, não só manobrista, mas pessoas que têm, todos que... Então, acho que a gente tem que provocar a Secretaria de Saúde, o Ministério do Trabalho, para que seja feita uma avaliação que, pelo visto, não está sendo feita, e que eu acho que é obrigação desses órgãos fazer. Aliás, é o que está pedido aqui pelo relatório, né, que a gente é oficiado justamente a essas instâncias, Ministério do Trabalho, Secretaria da Saúde, para que, de fato, sigam a lei. Conselheiro Nigro. Só para esclarecer algumas coisas, no caso de cabine de pedágio, a solução técnica é muito simples. Então, você toma o ar externo, mas eu acho que não no cano de escape dos carros, mais longe disso, e insufla dentro. É por isso que o nível fica tão baixo, muito mais baixo do que o nível medido requerido pela segurança do trabalho. Então, é uma situação muito simples. Complicada é o guarda que fica na rua. Eu não tenho jeito de pegar o ar de algum lugar e insuflar para ele. Então, do ponto de vista de engenharia, o laudo é totalmente coerente com a realidade. Muito simples resolver o problema de engenharia. Por isso que resolveram. Agora, já quando a gente vai para o lado do guarda ou da florista, ou para o cara que está no nível do solo ali, com os carros passando perto, aí fica muito difícil você resolver. Isso é um desafio que, quando você faz a medição no que o guarda respira, essa preocupação com o saudível, o guarda de trânsito respira mal, porque ele tem muita condição aí. Conselheira Ana. Não sei, acho que a gente pode dar, a gente certamente vai voltar a se aceitar esse relatório. Acho que as medidas que estão aqui têm que ser adotadas, enviar nossas conclusões, o trabalho que foi feito. Eu só queria ressaltar, eu fiquei um pouco preocupada com esses comentários da Sônia e da Anali, porque a gente tem que delimitar o que é a atuação do CONSEMA, né? Porque a gente não pode discutir a avaliação ambiental estratégica do PIN e tratar de fiscalizar o Ministério do Trabalho, a gente não tem essa atribuição. Quer dizer, a gente não consegue ir atrás para saber se a gente recomendou para o Ministério do Trabalho e se ele cumpriu ou se não cumpriu. Quer dizer, ele tem a obrigação de cumprir, tem a atribuição de cumprir, e tem uma legislação que trata disso. Eu acho que tem atribuições da Secretaria de Saúde, da Secretaria de, enfim, do Ministério do Trabalho, do Ministério de Transportes, tem Artesp, que a gente tem que, na verdade, dizer que foi uma preocupação do CONSEMA, que foram feitos um estudo, e que a gente, então, recomenda um cuidado maior. Agora, não dá para a CETESB chamar para si, ou para a Secretaria chamar para si,
esse assunto, porque hoje, se no passado esse trabalho era feito, eu acho que é uma coisa super importante, mas hoje essas atribuições foram distribuídas por outros órgãos. A gente tem órgãos atuantes na prefeitura, tem uma evolução de legislação, inclusive de trabalhista, de segurança do trabalho, tem umas ISOs, que não é ISO, na verdade é OSAS, né, que OSAS que chamam 18 mil, tem toda uma série de legislação, de normativas, inclusive internacionais, que tem que ser seguidas, e quem tem que tomar conta disso são os órgãos afetos, que é Ministério do Trabalho, enfim. A gente pode recomendar, dizer que foi levantada uma preocupação, que o Conselho, inclusive, conseguiu fazer esses estudos, mas que, de fato, né, agora não dá para a gente fazer uma recomendação e fiscalizar se eles fizeram o que a gente pediu. Eu acho que isso a gente não vai conseguir fazer, não é nossa atribuição e nem deste Conselho. Então, minha ressalva é que, assim, então, quando for opinar ou se havia algum tipo de deliberação, que não seja deliberado, que a CETESB vai fazer isso, que a gente não vai fazer, não é atribuição, a gente não consegue fazer. Até porque, do passado para cá, muito se evoluiu nessa legislação e você tem essa atribuição dispersa por quem é de direito, para quem é de direito. Então, a gente tem que tomar cuidado para não querer abraçar o mundo, senão a gente não consegue discutir as coisas que, de fato, a gente tem que tratar nesse Conselho. Acho que é uma observação para a gente pensar. Obrigada. Conselheiro Lamarck, que relatou a matéria, depois vamos votar o relatório. Eu só queria falar rapidamente que, bom, existe a norma federal, na norma do Ministério do Trabalho, que regulamenta como que deve ser, né? Então, tem um programa de controle da saúde, que toda a empresa tem que fazer, e tem uma norma específica de prevenção de risco ambiental, que toda empresa tem que fazer. Então, é dentro desse contexto que existe a regulamentação. Agora, aproveitando, realmente foi mencionado que havia um trabalho antigo da CETESB, mas não específico para cabine de pedágio, era uma coisa mais genérica. Agora, já que esse assunto veio à tona, né, eu recomendo, não sei, pode ficar aqui constando que a CETESB, se achar que é possível, se tiver condição, que no futuro implemente mesmo isso, porque o que falta são dados, justamente. Não faz medição de poluição nos lugares? Faz medição de poluição e faz controle e faz fiscalização de poluição, mas isso não é fiscalização de poluição. Isso é diferente. A gente faz, inclusive, a gente tem todo um trabalho no paralelo, que é de inspeção veicular, que é de melhoria de combustíveis, que a gente quer uma coisa maior, inclusive da frota cativa do município, ações mais nessas regiões mais adensadas, que tem a ver, por exemplo, com controle e diminuição da emissão dos poluentes. E a gente controla esses poluentes de fontes fixas, imóveis, algumas vezes, e de móveis, a gente faz essas operações de opacímetro e tudo mais, e a gente faz multa e faz licenciamento e fiscalização. Agora, esse tipo de fiscalização, de controle, a gente não consegue fazer. Quer dizer, vocês viram no grupo... Dentro de garagens, aí fica realmente difícil. O ambiente interno está delegado para a Secretaria de Segurança do Trabalho, porque existe norma. Assim, existe norma de cadeira confortável para a pessoa não pegar ler, não ter ler, essas coisas. Tem toda uma normatização de segurança, de saúde do trabalhador, que é normatizada pelo Ministério, enfim, pelas coisas de saúde ocupacional. Então, o que nós propusemos é o que está aqui. Eu acho que a nossa conclusão é o que está no âmbito da nossa possibilidade e atribuição. O que eu queria falar é assim, a CETESB, de fato, pelo que eu observei, ela parou de fazer o trabalho, não sei se corretamente ou não, aí é outra discussão, mas, de qualquer jeito, acho que ela tem dados e ela pode, juntamente com a Secretaria de Saúde, desenvolver alguns trabalhos com relação a isso. Então, assim, ela tem os dados, ela que gera os dados, então ela pode. Mesmo porque... Nós estamos falando ainda da questão dos pedágios, existe uma empresa por trás, existe que tem que seguir as normas, mas nós estamos falando também de florista, de sapateiro, de não sei, que esse é trabalhador que não tem uma empresa atrás, entendeu? Então, assim, e é um ambiente externo, é um ambiente que a gente tem que tomar conta, sim, inclusive a CETESB, e juntamente com a Secretaria de Saúde e tudo. Então, nós não estamos falando somente desse... O Consema tomou, resolveu fazer esse trabalho, que eu achei super interessante, que tenha saído do Consema isso, que tenha tido começo, meio e fim e tudo. E eu acho assim, que a gente fiscalizar se houve ou não isso, acho que não,
não tem problema nenhum, não é abarcar mais coisa do que a gente pode. E a gente, a CETESB, juntamente com a Secretaria do Meio Ambiente, promover trabalho juntamente com a Secretaria de Saúde para ver esses trabalhadores que não têm um amparo legal, um amparo de legislação, acho que é obrigação, sim, tanto do CONSEMA, de estar provocando isso, certo? Acho que uma procuração legítima que não se restringe ao Ministério do Trabalho, à Secretaria do Trabalho, etc. Eu só queria colocar que, na verdade, quando a gente trata de meio ambiente, de CETESB, Secretaria e Controle de Poluição, a gente está falando da população como um todo, que eu acho que é onde se encaixam essas pessoas, outras que não estão ligadas, não tem essa relação trabalhista tão mais concreta, que é disso que a gente cuida. Então, o que eu acho que a gente pode colocar, se for o caso, é que a gente se dispõe, tem dados e está disponível para trabalhar com as secretarias que estão mais afetas a esse assunto. Preocupo de capitanear esse processo. Acho que é uma preocupação, já foi manifesta e está sendo manifestada para esses órgãos. O que a gente pode agregar nessa manifestação para esses outros órgãos é que a gente tem esses dados e está disponível para qualquer trabalho que eles queiram desenvolver, mas a gente vai como apoio, né? Porque a gente tem, como você diz, a gente tem os dados, já fez esse trabalho antes e não vejo mal em fazer. Me preocupa só a gente se trazer para si uma coisa específica. Na verdade, a gente cuida da qualidade de vida da população como um todo, né? E todo mundo está sujeito à poluição, e é por isso que a gente está tratando de mudanças climáticas, aquecimento global, controle de qualidade do ar, da água, etc., porque, na verdade, a qualidade deste ambiente preocupa a todos. Acho que a gente podia acrescentar no relatório essa conversa. Então, por favor, redija aquilo que é recomendação adicional, portanto, emenda aditiva ao relatório, para poder a gente colocá-lo em votação. Eu ainda tenho dois inscritos, nós já passamos muito do nosso horário teto, que é uma hora. Conselheiro Rodrigo, depois a conselheira Rosa, a conselheira Sônia também está levantando a mão muito lá. Muito rápido, pessoal. Já que o assunto foi levantado, eu acho que é relevante, que se inclua nas recomendações do relatório para as concessionárias que observem e procurem melhorar a qualidade do ar que entra dentro das cabines para melhorar, para que o efeito da pressão positiva seja feito com maior qualidade. Recomendação a mais. Isso está inserido lá. Se a qualidade dentro da cabine medida com os laudos está por volta de 8 e o limite é 39, você não vai falar para ele melhorar mais porque precisa ficar 2. Eu acho que os dados que estão ali, a recomendação está coerente com o que foi feito com os. Não podemos recomendar mais coisa por conta do quê? Em cima de que base? Só uma observação. Parece que vocês consultaram uma concessionária e tem laudos de todas as concessionárias. Tem laudos das empresas que fazem não é isso? Uma concessionária compareceu pessoalmente, a Autoban. Mas a Secretaria de Transportes estava presente junto e depois um e-mail específico, eu tive essa preocupação também, saber se todas realmente têm um serviço, né? Então esse Pedro Humberto Romanini, que foi conselheiro do Consema, inclusive, que é da Artesp, ele disse que todas, solicitamos de todas as concessionárias informações sobre equipamentos. Pelas informações recebidas, todas as cabines de pedágio de todas as concessionárias estão equipadas com sistema de ar-condicionado, trabalham com pressão positiva, impedindo a entrada de gás e material particulado. Algumas concessionárias também têm instalado filtros de captação de gases para a área externa. Todas as concessionárias possuem esse plano de prevenção de riscos ambientais, com laudos sobre poluentes, que são essas empresas que eu falei. Os principais elementos medidos são monóxido e material particulado. São comparados os limites, esse negócio da norma tal, que diz que é 39 o limite e que a média é 9,6. E nas recomendações, Rodrigo, a gente pediu exigir o cumprimento das leis, das regras, e estabelecer monitoramento complementar para avaliar a exposição dos trabalhadores. Então, para realmente ficar monitorando isso. Tá bom. Está sendo acrescentada uma adição, e, aliás, aproveito para dizer aos conselheiros, quem quer modificar ou complementar, adicionando, ou retirar, cortando alguma coisa dos relatórios, aquilo que está apresentando, por favor, regimentalmente tem que ser apresentado por escrito, senão depois eu tenho dificuldade
de efetivamente fazer sair na deliberação aquilo que é a vontade, depois da votação, obviamente, da maioria do Conselho. Posso falar só mais uma coisinha? É sobre essa questão de avocação, não é matéria, acho que já está concluído, né? Mas a vocação de EIA Rimas. Antigamente era feito de um jeito, agora pela regulamentação é feito de outro. Mas ainda não conseguimos nos organizar para isso. Aqui está na ordem do dia. Ô, conselheiro, vamos fechar isso aqui, aí a gente pode falar disso. Pode falar isso? Só um minuto? Tá, tudo bem. Para avocar aqui uma coisa isso. Muito importante. Vamos fechar isso. Portanto, além, o item 3 é a grande recomendação com sub-itens aqui que os senhores viram no relatório. Está sendo acrescentado um 3.4, proposto pela conselheira Ana. A CETESB se coloca à disposição para apoiar eventuais ações e estudos a serem desenvolvidos pelos órgãos públicos de regulação citados no caput. Ela se refere ao citado no item 3. Tá bom? Acho que há consenso com relação a isso. Os órgãos públicos competentes. Os órgãos... Isso. São aqueles órgãos que estão citados no item 3. Aqui é uma subdivisão 3. Pode ter outros também. A CETESB se coloca à disposição para apoiar eventuais ações e estudos a serem desenvolvidos pelos órgãos públicos de regulação citados no caput. O caput é o 3. E o CONSEMA não pode ser, porque aí está falando a CETESB, não pode provocar? Apoiar assim, sabe o que eu fico preocupada? Assim, é um jogo de empurra, assim, a Secretaria de Saúde não tem tempo, não sei, então o Conselho não devia ter feito, não estou falando disso, eu não acho, a minha opinião é diferente, diferente. Acho assim, então o Conselho não devia nem ter feito esse estudo. Se não é a atribuição do Conselho, mas nem deveria ter feito esse estudo. E já que fez e observou algumas coisas, eu acho que não custará a gente provocar. Não vamos dizer que vamos pôr a mão na massa, vamos lá, provocar os órgãos competentes, Secretaria de Saúde. Não, isso não é provocar. Conselheira Nali, por favor, vamos seguir o nosso regimento. A senhora tem todo o direito de apresentar uma proposta e, se não houver consenso, eu a destaco para a votação em separada, a senhora redija uma proposta concreta que a senhora tem aí e eu submeto à votação do Conselho. Por favor, nós vamos votar, portanto. Eu vou destacar, portanto, para a votação em separada a sua proposta, dado que a senhora vai redigi-la ainda. Parece que, com relação a tudo que está aqui, há consenso. Portanto, eu vou submeter à votação o relatório, fica em destaque o que ela trouxer. Quem está a favor da aprovação do relatório, manifeste-se levantando a mão. A conselheira Nali votaria contra ou se absteria? O relatório está aqui? Estou fazendo a proposta, que horas é isso? Não, eu destaquei para a votação em separado a sua proposta. Então, desculpa, eu estava prestando atenção nisso. Eu botei do relatório e vi que todos levantaram a mão, portanto, seria unanimidade a aprovação do relatório. Eu quero saber o seu voto, se é, porque aí, se for contrário, não vai ser unanimidade. Então, porque, assim, eu aprovo em parte, porque, embora o relatório não, o relatório acho que está bom, as indicações, aprova. O que eu quero é que o Conselho tome uma atitude. Isso, nós votamos em separado já. Portanto, está aprovado o relatório. Agora eu fico aguardando o seu destaque para a votação em separado. Enquanto isso, o conselheiro Lamarck pode dizer o que queria dizer antes, por favor? Então, na nossa ordem do dia, está aqui como foi anexado ao material, esse parecer da CETESB sobre a ampliação da área de lavra de calcário, explorado da Votorantim, em Araçariguama, que é uma APA, me parece. Araçariguama, acho que é uma APA. Enfim, também essa questão de exploração, de calcário, de mineração, é um assunto extremamente danoso ao meio ambiente. Nós conhecemos os passivos imensos que existem e que não tem praticamente nenhum remédio. Por mais que se faça
prades, não tem recuperação. Depois que tirou tudo, né, mudou todo o ambiente, não tem como recuperar e não existe uma cobrança efetiva nisso. Então, acho que é um tema muito bom para a gente trazer para o Consema, para, inclusive para ver como é que vai recuperar depois que explorar. E para iniciar uma discussão sobre recuperação de áreas minerárias no Estado, porque nós temos um passivo imenso nesse campo e pouco discutido ainda. Então, eu sugiro que a gente avoque. Agora, eu não sei como a gente pode fazer então, isso. Então, vamos justamente retomar de novo o nosso regimento. Isso deveria ter sido pedido lá no expediente preliminar, para ser votado. E eu iria, era uma das questões que eu ia tratar com os conselheiros ambientalistas, que normalmente, no passado, eram eles que tomavam a dianteira para pedir essas avocações no plenário. Aproveito para dizer para todo o conselho. Nós colocamos, é obrigação da CETESB nos encaminhar o seu parecer técnico e a sua súmula sobre qualquer empreendimento em licenciamento da Secretaria, justamente para que exista essa oportunidade e o Conselho, em desejando chamar a si a apreciação do mérito da questão. Porque hoje o Consema não aprecia mais todos os exemplos, somente esses que ele chama-se por votação, ou então aquilo que o secretário entende encaminhar diretamente ao plenário. Antigamente, os ambientalistas tomavam a dianteira para conseguir o número de assinaturas suficientes para vir para o plenário, que é um quarto do conselho, tem que ter o requerimento. Se o requerimento não tiver um quarto de assinatura dos conselheiros do conselho, então, eu sou obrigado a submeter a votação, e aí, se os presentes apoiam a proposta, mesmo encaminhada por um único conselheiro, a questão vem ao Consema. Não tem acontecido isso, como diz o conselheiro Lamar, que nesses últimos meses, ou porque, de fato, o pessoal entende que o que tem passado por aqui não precisaria ser apreciado pelo Conselho, ou talvez porque nós estamos nessa fase de transição, de rearrumação do Conselho, e ainda alguns não despertaram para este poder, digamos assim, que até tem. Portanto, fica claro aqui agora que os conselheiros podem, e é por isso que é colocado na pauta, pedir durante o expediente preliminar, ou singularmente aí submete-se à votação, e se consegue um número de pelo menos 9 assinaturas, automaticamente a questão vem para o plenário. Diga, conselheiro Jefferson. Só para reiterar meu comunicado cedo, que é a importância da nossa reunião com o secretário também, para nós termos esse entendimento. Porque, querendo ou não, existe, né? Pelo menos eu serei bem franco, existe uma falha. Eu não consegui ainda compreender todo o rito. Então, não quer que a gente, quer dizer que eu referendo a tudo que aconteça. E eu falei dessas questões no dia da posse, justamente porque havia muitos conselheiros novos. Além do que, tudo isso está consignado no nosso regimento. Que os senhores todos a ele têm acesso. Portanto, está no nosso regimento interno. Aliás, uma outra questão que também está no regimento interno, e que eu aproveito para esclarecer, os conselheiros têm direito de encaminhar assuntos para serem colocados na pauta do conselho. O que diz o regimento é que isso tem que ser encaminhado por escrito. Às vezes a gente aceita aqui que alguém apresente alguma coisa e eu fico obrigado a anotar. Ou já lhe dou a palavra, Bedran, mas está aqui. Propor é o inciso 6º do artigo 16, propor por escrito a inclusão de matéria na ordem do dia, inclusive para reunião subsequente, bem como justificadamente a discussão prioritária de assuntos dela constantes. O bom que isso venha por escrito é porque aí eu faço a nossa lista e tenho as comprovações de quem pediu, quando pediu, por que pediu, porque quem pedir por escrito vai dar a motivação porque está pedindo que aquele assunto seja inserido. E na hora que eu vou fazer a pauta com o secretário, eu, obviamente, para ter tudo de cabeça é muito difícil. Aí eu tenho, de fato, a argumentação do propositor para poder com o secretário discutir se é, de fato, aquele o assunto que deve entrar na pauta X ou Y, etc, etc. Pois não, o Bedran, cadê o Bedran? Não, essa questão que você está trazendo aí, essa pauta, ela está sendo discutida também na Câmara Técnica de Criações de Outorga e Procedimentos. Eu participei dessa discussão. Então, lá tem subsídios para a gente trazer para cá. E bons, tá? É a recuperação das áreas, né? Inclusive os recursos hídricos também está atuando nisso, né? Porque aquela água que se concentra ali, ela apodrece. Então eles estão também, no momento que eles dão o licenciamento, a outorga, eles já estão cuidando da água e da área, da parte física da área. Então seria interessante a gente buscar esses elementos para a gente trazer. Então, o senhor pode, aquilo que acabamos de falar, o senhor acha que existem informações, que a questão deveria, inclusive, ser discutida no plenário do Consema. Faça a sua propositura por escrito, eu vou colocar na lista de assuntos a serem pautados,
depois vou discutir com o secretário e vamos pautar efetivamente. Esse caso, então, nós vamos deixar para a próxima reunião, né? Tá. Tá bem. São duas coisas, né? Primeiro, o Jacques levantou a possibilidade de evocar a avaliação de um dos empreendimentos aqui, que você disse que, na verdade, estaria já estaria superada essa parte de avocação. Mas me parece que a sua preocupação é um pouco maior, né? Então, por exemplo, se esse empreendimento está aqui, é porque, de fato, é um empreendimento que tem impacto. Por quê? Foi um EARIMA que foi elaborado para licenciar esse empreendimento, porque ele tem impacto. Senão, não teria tido um EARIMA, não teria sido analisado como tal. Agora, a questão da mineração, do modo como vocês colocaram, você, o conselheiro Pedrano, é um pouco maior que este empreendimento. Talvez merecesse uma pauta específica esta preocupação maior com a atividade minerária, que inclusive está sendo discutida em vários fóruns, né? A CETESB tem uma Câmara Setorial de Mineração, tem o pessoal da Câmara Técnica, isso está sendo discutido na CPLA, que cuida do zoneamento minerário do Paraíba e de outras coisas. Então, a gente talvez discutir essa questão ou encaminhar para uma comissão. Porque são muitos envolvidos, para garantir que todos sejam ouvidos, e a gente traga aqui alguma coisa mais consistente para a plenária discutir, talvez pudesse ser independente da vocação deste empreendimento. Porque não dá para usar este empreendimento, nem sei qual é, não interessa, mas assim, para discutir uma questão que me parece maior do que o empreendimento em si. Esse empreendimento nós precisamos definir hoje. É isso, tá, eu sou a favor das duas coisas. A vocação é hoje. Excepcionalmente, Germano, como a gente está justamente nessa transição e ainda não houve esse conserto entre os conselheiros para fazer a assinatura e tal, eu solicito se pudesse colocar em votação. Agora, sem prejuízo, a gente trazer, talvez como a partir desse ponto, né, desse exemplo, uma coisa, vamos dizer, exemplificativa, a gente, a partir daí, começar realmente uma discussão profunda acerca disso, da mineração no estado de São Paulo. Veja, eu aqui medio na ausência do presidente. Presido, mas tomo as decisões os senhores. De fato, o momento para que essa propositura fosse feita seria lá atrás. Se, no entanto, aqui uma maioria entender que a gente deva discutir a questão da avocação deste assunto para a apreciação do mérito pelo Consema, não serei eu que vou impedir. Eu quero ouvir mais alguém, portanto, além do conselheiro Lamarck, que está fazendo essa proposta agora. Alguém que eventualmente entenda que a gente deva trazer esse assunto para o plenário. Por favor, conselheiro Nigro. Eu acho que nós estamos no final da reunião, passamos já, e estamos levantando um assunto que é muito maior do que o que está aqui, tá certo? É isso, não acho que deveríamos incluir isso, não. Não nessa hora, do jeito que está aqui, terminando, era para terminar uma. Eu não queria, não acho, eu acho que o assunto é maior e deve ser tratado como tal. Mais alguém quer se pronunciar? Eu concordo com o conselheiro Lamarck. Eu acho que deveria ser avocado, sim, se possível, gostaria, eu acho que sim, eu concordo com a posição dele. Conselheira Dora? Eu acho o seguinte, o PRAD que o Tulamac está sugerindo, isso eu acho que deveria vir, inclusive, antes de um licenciamento, de fornecer o licenciamento para qualquer empreendimento de esporte que já tem aí a rima, exigir também que o PRAD seja, como é que a gente fala, seja realizado concomitante. Posso só esclarecer uma coisa? O PRAD faz parte do EIA, está me dizendo a Ana Cristina bem, aqui. O que está em pauta é avocar o processo de licenciamento, o relatório que a CETESB faz para licenciar o empreendimento. Isso é que nós podemos examinar se avocamos isso para o Conselho. Ah, sim, concordo. É isso que nós estamos discutindo, se avoca ou não avoca. Não, desculpa, concordo plenamente. Bom, parece que tem um certo número de pessoas que gostaria de ver. Então, trata-se do seguinte, nós não fizemos um momento oportuno, mas alguns conselheiros agora estão entendendo que a gente deve votar se vamos avocar para apreciação pelo plenário o EIARIMA sobre a ampliação da área de lavra de calcário de responsabilidade da Votorantim Cimentos Brasil S.A., por indicação do conselheiro Lamarck, de que isso deveria vir ao plenário.
como um conselheiro sozinho não pode trazer a questão, é a maioria quem tem que decidir. Portanto, quem está a favor da proposta do conselheiro Lamarque de que a apreciação do mérito dessa questão venha a ser feita pelo plenário, manifesta levantando a mão. Eu acredito que vou ter que contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 votaram favoráveis. Votos contrários. 1, 2, 3 contrários. Abstenções. 1, 2, 3, 4 abstenções. 12, 13, 15, 4, 19. Fomos salvos pelo gol. Tínhamos ainda a maioria para votar. 19, portanto, então, vamos trazer a questão para ser apreciada pelo plenário, que a maioria venceu. E agora, por favor, conselheira, a sua, o seu destaque. Não, na realidade, eu achei, em vez de propor um destaque, eu vou trazer esse assunto como ponto de pauta na próxima reunião. Então, por favor, aquilo que eu acabei de dizer, se a senhora quer que o assunto seja tratado, seja pautado, encaminhe por escrito e nós vamos, portanto, pautá-lo já na próxima reunião, se for o caso, porque a pauta não é decidida por mim sozinho. Entendi. Eu levo a lista dos assuntos com o secretário, nós discutimos a pauta efetiva até, para uma determinada reunião. Até por conta do adiantado da hora, e justo. Isso acho que ia dar uma discussão maior, então a minha proposta é que eu encaminho. Tá ok. Tá? Muito obrigado. Muito obrigado, até o dia 21, teremos uma pauta